presidência nos termos parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-se aprovado e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar matéria constante na pauta e receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater a cobrança do IPTU residencial no município de Contagem e seus impactos para os contribuintes e cidadãos da cidade. A presidência informa o recebimento da seguinte correspondência. Ofício do senhor Giovanni Morato Fonseca, procurador da República, da Procuradoria da República do Estado de Minas Gerais, prestando informações relativas ao requerimento número 2132-2015, apresentado dia 15/11/2019, em que esclarece o inquérito civil número 12200002378-2015, espaço 10, foi arquivado. Passa a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende com a audiência dos convidados. Pessoal, desculpa aí essa burocracia, a gente aqui tem sempre que proceder com algumas falas técnicas para poder dar o andamento à audiência, mas agora, de fato, a gente começa a nossa audiência. Para isso, eu quero esclarecer que a gente chamou diversas pessoas para estarem aqui apresentando o lado deles. Entre as pessoas que não estão presentes, vou ler primeiro as que não estão presentes, depois a gente vai para quem está presente, né? A gente chamou o senhor Léo Mota, que é deputado federal da Câmara dos Deputados, Marcílio Barenco Correia de Melo, que é subprocurador-geral do Ministério Público de Contas do Estado de Minas. Inclusive, ele, no caso, comunicou que não poderia estar aqui presente devido a uma representação feita no Tribunal de Contas, número 10.13.18.9, em que trata desse assunto aqui. Então, ele tem que prestar sigilo e não pode adentrar tanto em detalhes, por isso que ele não veio, tá? A senhora Isabela de Holanda Cavalcante, procuradora-chefe da Procuradoria da República do Estado de Minas Gerais. Chamamos também o senhor Gilberto Silva Ramos, secretário da Fazenda Municipal de Contagem. É o senhor Haroldo Dutra Dias, juiz titular da 2ª Vara da Fazenda Pública e Municipal de Contagem. Dr. Carlos Frederico Rosinoli de Lima, defensor público da Defensoria Pública Regional de Contagem. Este também nos indicou que já tinha assumido compromissos institucionais anteriormente, então não seria possível estar aqui presente. É o senhor Fábio Reis de Nazaré, promotor de Justiça e Defesa da Ordem Econômica, Daniel Flávio de Moura Carvalho, presidente da Câmara Municipal de Contagem, e o senhor Roberto Mar, coordenador do Movimento Contagem Maior. Então, todos esses nomes que a gente leu, a gente chamou para realmente eles estarem explicando um pouquinho o lado deles, e aí sim ser uma audiência onde a gente consegue ouvir o outro lado que eles têm a dizer e ouvir, né, o nosso lado aí, que somos contra impostos. Então, assim adiante, já vou chamar os convidados que estão aqui presentes, a senhora Carla Aparecida, é coordenadora-geral do Movimento Liberta Minas. O coordenador jurídico do Movimento Liberta Minas, senhor Leandro Amaral Costa. O coordenador do Movimento Contagem Independente, senhor Fernando Drummond Diniz. Coordenador administrativo do Movimento Liberta Minas, Coronel Renato da Penha de Oliveira. Então, de antemão, já convido a senhora Carla a fazer suas exposições a respeito do tema. Boa tarde a todos. Agradecemos aqui o convite, a abertura das portas, na verdade, para essa audiência pública. Quero aqui agora cumprimentar a mesa, os deputados que deram essa abertura, Coronel Renato, Leandro. E nós estamos aqui hoje para debater aquilo que nós temos sofrido desde 2017, lá na nossa cidade, em Contagem. Na verdade, nós estamos sofrendo o maior estelionato eleitoral que esse país já viu, onde o prefeito Alex, ele foi eleito com a promessa de continuar a isenção, que já era, na verdade, o nosso patrimônio, um patrimônio da nossa cidade que perdurava por 27 anos. Quando ele foi eleito, nós acordamos um belo dia com uma dívida gigante, da qual nós não estávamos nem preparados, nós não sabíamos o que estava acontecendo e muitos na cidade não acreditavam que ele ia cobrar.
Pois bem, sem respeitar a noventena, ele colocou, retornou com a cobrança do IPTU, tirando de nós um patrimônio mesmo, que a cidade já tinha adquirido há 27 anos. Nós fizemos muitas intervenções na cidade, com o apoio da maioria de vocês, né? Porque a luta é de todos nós. Nós fizemos várias intervenções na cidade, chegamos a fazer uma audiência pública com mais de 5 mil pessoas lá na nossa Câmara, apresentamos um projeto de lei para retornar com a isenção, mas, infelizmente, diante de uma Câmara também acovardada, nós não conseguimos retornar com a isenção. Muito se ouve na cidade e se fala assim, olha, se o prefeito tivesse cobrado um valor justo, eu quero trazer vocês aqui agora para pensar comigo. Não existe valor justo de IPTU. O justo é a nossa isenção de volta. É isso que é o justo. O justo é o que ele prometeu e não cumpriu. É isso que nós queremos. Por isso nós estamos debatendo há tanto tempo. A luta, a caminhada já dura desde 2017. E nós não vamos parar. Por quê? Porque Contagência é um povo bom, mas não é um povo bobo. Nós não podemos aceitar que os políticos prometam e não cumpram mais. Chegou um tempo em que nós precisamos elegê-los, fiscalizá-los, cobrar, porque é nosso direito. Nós estamos sendo usurpados de todo esse histórico na nossa cidade. A cidade foi bem administrada durante todo esse período, 27 anos. E você que mora lá junto comigo, você sabe que durante esses 27 anos a cidade estava muito melhor do que agora nessa última gestão. A cidade está completamente abandonada. Nós precisamos nos posicionar cada vez mais. E diante dessa situação que a cada dia vem piorando, nós precisamos sim lutar pela nossa isenção. Não podemos aceitar menos que isso. Porque, senão, nós temos aí IPTU a 1,99, IPTU ecológico, IPTU... Bom, são inúmeras propostas, mas o que nós queremos é aquilo que nos foi roubado. Nós queremos o nosso direito à isenção, que já perdurava 27 anos. A administração precisa ser eficiente e eficaz. A administração precisa dar conta de gerir a cidade como os outros administradores fizeram durante 27 anos sem esse imposto covarde. Nós precisamos lutar pela nossa isenção e nada menos que isso. Isso aí, gente, tem que manifestar mesmo. Parabéns pelas palavras, tá, Carla? Vale lembrar que esse IPTU, né, ficou aí cerca de quase 30 anos sem ser cobrado, e é diante disso que a gente defende que não tenha que ser cobrado novamente. Impostos colocados em cima de cidadão complicam cada vez mais a vida do cidadão, deixam ele com menos recursos, e numa cidade que já estava se virando tão bem sem IPTU, né, para que voltar com ele? Mas, sendo assim, passo a palavra agora para o doutor Leandro para continuar. Explanação. Obrigado, viu? Bom, boa tarde a todos. Eu cumprimento a mesa na pessoa do presidente Bartô, o Cleitinho, que também sempre nos recebeu no gabinete dele de forma muito amistosa, os dois deputados. O Bartô trouxe o requerimento aqui para a Assembleia. É uma atitude corajosa, porque o tema do IPTU é um tema espinhoso, polêmico. O Ministério Público teme discutir hoje essa questão, o judiciário está sob pressão, não é? E o prefeito articulando de formas pouco republicanas a manutenção dessa cobrança. Nós costumamos dizer nas nossas reuniões que o tributo, ao contrário do que o prefeito vem dizer, não é? Ele não é uma vantagem para o cidadão. O tributo é uma violência. Ele é uma violência porque ele significa uma redução da nossa capacidade de compra do nosso bem-estar. Na nossa sociedade, nós temos a quantidade de liberdade que nós temos de dinheiro disponível. Então, quando o prefeito,
aumenta a carga tributária, ele, por consequência, reduz a nossa liberdade. E o movimento Libertas, então, ele é criado, ele se funda com o propósito de defender a liberdade dos cidadãos de contagem, a autonomia, o direito do cidadão de escolher a melhor forma de aplicar o próprio dinheiro. Desde o início, nós temos denunciado e antecipado, inclusive, as mentiras do prefeito. Como se nós tivéssemos o poder de prever o futuro, mas, na verdade, não. Vindo de um picareta, e picareta é sinônimo de mentiroso, como é o caso do prefeito Alex de Freitas, já seria previsível que essa arrecadação não seria revertida para o benefício da população. E o que nós temos visto no cenário de Contagem é que tudo começou com a cobrança do IPTU. E por que nós estamos tão indignados com isso? Porque o prefeito foi, no momento das eleições, registrou um compromisso em cartório, ele gravou um vídeo, gravou áudio, percorreu a cidade toda, dizendo que não cumprir promessas não é apenas uma questão de incapacidade, que não cumprir promessas é frustrar sonhos, que a oposição estava dizendo que ele não iria cobrar IPTU, que ele iria cobrar IPTU, mas é mentira, que ele iria manter a isenção. E ficou sustentando esse discurso durante todo o período eleitoral. Posteriormente, depois que o prefeito ganhou as eleições, ele mudou completamente a casaca e começou a dizer que IPTU é bom, que a cidade precisava cobrar o IPTU, que todas as cidades cobram o IPTU e que Contagem não poderia ser diferente. Então, quando ele já dizia lá em 2016 que esse era um movimento eleitoreiro, que só queria participar das eleições, na realidade, quem se aproveitou de maneira eleitoral do IPTU, da promessa do IPTU, foi o Alex, que foi lá, ganhou o voto da população, teve uma importante votação, não é uma votação histórica, e depois de tomar posse, ele fez exatamente o contrário. Então, até agora, esse prefeito tem mentido de todas as formas, e essa audiência pública, aprovada por essa comissão de forma corajosa, tem o propósito de restabelecer a nova verdade que nós precisamos trazer ao conhecimento da população. Porque, nesse momento, o prefeito está espalhando pela cidade uma série de cartazes, outdoor, dizendo o seguinte, que aqui tem IPTU, que essas obras que ele está iniciando e que ele não vai terminar, não vai concluir, nós vamos ter mais um canteiro de obras em Contagem, com obras inacabadas, como nós temos na região do Riacho, onde é um grande foco de mosquito da dengue, quando chove ali, vira praticamente uma várzea das flores, em menor tamanho, na região do Riacho. Não é? Nós vamos ter também, ali no bairro Água Branca, onde ele vai desmatar a área do canteiro central, asfaltar a única área onde se escoa a água no bairro, não é? Fará isso, e depois essa obra não vai ser acabada, porque vai terminar o mandato dele, ele não será reeleito, já conseguiu o que ele queria, que era só fazer a contratação da construtora, as casas no entorno ficarão abaladas, com a estrutura abalada pela construção, pelo aumento do tráfego naquela região, e aí, se o cidadão quiser, que vá buscar a justiça, não é? Então, nessa minha fala inicial, eu gostaria de abordar, a princípio, duas questões. A primeira delas, sobre a ilegalidade da cobrança do IPTU de 2017. Infelizmente, o secretário de Fazenda e o próprio prefeito, apesar de terem sido convidados, eles não tiveram a coragem de comparecer. Não é? Dizem que a assombração não aparece durante o dia. Talvez seja por isso. Não é? Mas esse prefeito, esse secretário de Fazenda, está tendo a disfarçatez de, mesmo sabendo se tratar de uma cobrança ilegal, o IPTU de 2017, ele está cobrando o IPTU, ele está mandando o nome das pessoas para o cartório de protesto e ele está ajuizando ações de execução fiscal contra algumas pessoas. O nosso movimento conta apenas com um coordenador jurídico. E por mais que eu me esforce para conseguir propor o máximo de ações e o máximo de recursos, é muito difícil a gente recorrer em todos esses casos. Mas eu queria que, nessa casa legislativa, os deputados se atentassem e a população soubesse, pela repercussão dessa audiência pública, o que é que tem acontecido. Pois bem, o IPTU residencial, em 2016, retornou por meio da revogação de uma isenção fiscal. A publicação da lei que revogou a isenção do IPTU foi publicada, essa lei foi publicada no dia 29 de dezembro de 2016. Foi a data em que foi publicada a lei que revogou a isenção
da cobrança do IPTU residencial. Ou seja, revogou o nosso benefício fiscal, esse benefício tributário que a cidade de Contagem, a população gozou ao longo de 27 anos. A legislação tributária municipal previa que a data do fato gerador, a data o aspecto temporal da hipótese de incidência tributária, no caso do IPTU, aconteceria no dia 1º de janeiro de cada ano. Dia 1º de janeiro de cada ano. Então, entre o dia 29 de dezembro de 2016 e o dia 1º de janeiro de cada ano, não foi observado um prazo que está previsto na Constituição, chamado de princípio da noventena, de 90 dias. Entre 29 de dezembro de 2016 e 1º de janeiro de 2017, não tem 90 dias. Então, o prefeito não poderia, do ponto de vista da Constituição, cobrar o IPTU em 2017. Se ele cobrasse em 2018, ele continuaria sendo um mentiroso, que é sinônimo de picareta. Mas, do ponto de vista legal, nós não poderíamos discutir. Mas a cobrança de 2017, ela é, sobretudo, ilegal, porque ela não respeitou o princípio da noventena da anterioridade. O que nós fizemos? Nós ajuizamos ações individuais no Juizado Especial de Fazenda Pública da Comarca de Contagem. E não foi surpresa nossa, e eu sou advogado, tenho liberdade de falar do Poder Judiciário, porque eu não sou funcionário deles, que todos os juízes da comarca, num combinado, julgaram improcedentes as nossas ações com sentenças praticamente idênticas, sustentando um entendimento superado do Supremo Tribunal Federal. Aí eu vou abrir um parênteses. Até o ano de 2014, o Supremo Tribunal Federal entendia que quando você revogava um benefício fiscal, o município, o Estado, a União, poderia imediatamente iniciar a cobrança desse tributo. Não precisaria esperar o princípio da noventena e o princípio da anterioridade anual. Mas esse entendimento, a partir de 2014, ele foi alterado. E o Supremo Tribunal Federal passou a entender a Constituição, esse artigo da Constituição, de forma a proteger o pagador de impostos. Por quê? Porque esse artigo da Constituição está num capítulo chamado Limitações ao Poder de Tributar. Então, a interpretação que tem que ser feita, ela é favorável ao contribuinte. E, a partir de 2014, todos os julgados do Supremo Tribunal Federal têm sido no sentido de que, revogado um benefício fiscal, a cobrança tem que se submeter à espera da noventena e da anterioridade. Mas o juiz de Contagem não tem observado esse entendimento do Supremo Tribunal Federal, que hoje está nas duas turmas do Supremo Tribunal Federal, e eles têm julgado improcedente essas ações. Pois bem, nós recorremos para a turma recursal de jurisdição exclusiva. E aí nós tivemos uma grata surpresa. Uma relatora, ela deu provimento ao recurso e reconheceu o nosso direito. Falou, realmente, o Supremo Tribunal Federal tem esse entendimento, vocês estão corretos, essa cobrança ela é ilegal em 2017. Uma relatora corajosa. E aí tiraram a relatora da turma recursal de jurisdição exclusiva. E a substituta dela, a princípio, estava decidindo conforme essa primeira relatora. Então, nós tivemos essa ação favorável e mais duas ações favoráveis. Os senhores que são advogados estão presentes vão saber que existe no direito um recurso chamado embargos de declaração. E esse recurso tem algumas hipóteses muito específicas. Nós que militamos na área do direito, nós sabemos que os juízes, quando você entra com embargo de declaração, eles já têm uma decisão padronizada. Eles falam, não tem omissão, obscuridade, nem contradição, nem erro. Rejeita os embargos declaratórios. É quase que automático. Mas, curiosamente, depois que a Procuradoria do Município foi lá e conversou, despachou com os juízes, eu nunca vi isso mudar mérito de julgamento em embargos de declaração. Do ponto de vista técnico, inclusive, é uma excrescência jurídica. E a relatora, pasme, mudou o entendimento dela e passou a dizer que não, que ela se equivocou e que realmente a prefeitura poderia cobrar o IPTU. O que é que nos resta nesse momento? Nos resta fazer um recurso para o Supremo Tribunal Federal. Mas como é que nós vamos levar essa questão para chegar numa ação individual para o Supremo Tribunal Federal, se é tão difícil passar um recurso extraordinário? Então, são essas sinucas que a Prefeitura de Contagem nos coloca. E aí quer dizer
que essa tese jurídica está errada, que nós estamos equivocados. Então, eu peço aos advogados de contagem, aos advogados que estão assistindo, que confiram a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal. Se você tiver um filho, um sobrinho que é estudante de direito, peça que ele confie a jurisprudência do tribunal e você verá que o Supremo Tribunal Federal, hoje as duas turmas, têm esse entendimento que nós estamos sustentando. E o prefeito agora está recebendo esse valor. Ele recebe esse valor, depois, mais à frente, a gente até consegue, talvez, levar um recurso para o Supremo Tribunal Federal, e aí outro prefeito é que vai ter que devolver, ele já vai estar lá em Portugal, não é? Viajando, já não vai pagar IPTU mais em Contagem, e aí esse problema não é dele. Por isso que, em Contagem, nós estamos fazendo um ato de desobediência civil tributária. É a maior desobediência civil tributária do Estado de Minas Gerais na atualidade. Nós alcançamos, em 2017, a marca de 75% de inadimplência da população com IPTU residencial. Não sabemos a marca que está em 2018, 2019, porque o secretário de Fazenda, que deveria estar aqui, não está prestando as informações. Nós encaminhamos um ofício para a Secretaria de Fazenda, perguntando o número de pagadores de impostos que não pagaram o IPTU de 2017, o valor arrecadado, isso para o ano de 2017, 2018, 2019, o número de pagadores de impostos que foram protestados, tiveram os títulos de dívida protestados em cartório, o número de ações judiciais que foram distribuídas, para que seja cobrado o IPTU residencial, e ele não passou essa informação. Porque o que nós sabemos é que a arrecadação de IPTU está baixíssima. Então, na realidade, se ele tinha previsto que arrecadar mais de 100 milhões de IPTU, parece que com esse esforço todo, ligando para as nossas casas, mandando WhatsApp, mandando ICMS, ele conseguiu 40 milhões de reais. Eu não estou pagando IPTU desde 2017, eu infelizmente não posso falar para você, não pague seu IPTU que eu vou ser responsabilizado. É uma decisão individual. Mas se você não estiver pagando seu IPTU, gente, vamos segurar mais um pouquinho. O mandato desse prefeito está acabando. Eu sei que não é fácil ter uma ação judicial. Eu sei que 100% das pessoas do nosso movimento nunca teve o nome protestado em cartório, nunca teve o nome no SPC e no Serasa. Nós temos inúmeros relatos, não é, de pessoas falando: eu tenho 80 anos, nunca tive meu nome no SPC e no Serasa, mas do IPTU eu vou ter. Para esse Alex eu não pago. E eu proponho que em 2020, que é o último ano do Alex, 100% da cidade não pague IPTU residencial, porque ele não vai ter tempo de nos executar. 100% da cidade. Vamos fazer esse movimento, vamos compartilhar nos WhatsApps, porque o dinheiro que está na nossa conta, nós só entregamos se nós não quisermos. Nós temos pessoas que estão tendo dificuldade, mas aí a justiça aciona ela para poder tentar receber o IPTU, ela tira o dinheiro da conta, põe na conta do filho. É nossa obrigação moral resistir a essa cobrança do IPTU, porque ela é fruto de mentira, ela é fruto de enganação, ela é fruto de um estelionato eleitoral. E não acreditem que aqui tem obra do IPTU. Essas obras estão sendo pagas com dinheiro de empréstimos. Depois eu vou falar isso para não cansar os senhores, mas estão sendo pagos com dinheiro de empréstimos. Os empréstimos chegam à ordem de R$1 bilhão. Aprovados pela Câmara quase à unanimidade. Um único vereador, que é o Daniel Dorineu, apesar do pai dele ter votado para que fosse cobrado IPTU e ser um traidor do povo, o vereador Daniel, então, hoje deputado estadual, Irineu Pai, mas na época era vereador e traiu a população de Contagem, o filho dele, hoje, está contra o prefeito. Ainda bem que está contra o Alex. Mas foi o único vereador que não votou. O restante dos vereadores aprovaram esses empréstimos, com juros seja uma marca de R$1 bilhão. Não é IPTU, é empréstimo. E eu gostaria que o secretário estivesse aqui para eu fazer uma pergunta para ele, porque eles já estão espalhando esse boato na cidade, dizendo que não é possível retornar com a isenção. E é possível sim, porque estão dizendo o seguinte: mas o IPTU foi dado em garantia dos empréstimos. Eu ia fazer essa pergunta para ele, porque a lei de responsabilidade fiscal veda que se antecipe receita por meio desse tipo de operação financeira. E certamente que o IPTU não vincula esses empréstimos. O que esse secretário fez? Eles provavelmente fizeram uma previsão de receita
altamente exagerada, não é? Prevendo que ia arrecadar milhões e milhões de reais com o IPTU, me parece que é 220 milhões de IPTU, que está arrecadando 40, não é? E aí, com base nessa expectativa, ele deve ter dito, olha, o município tem uma boa saúde financeira, tem uma boa expectativa de receber créditos, mas ele não pode dar o IPTU em garantia. Então, o que, que nós temos de concreto? Nós temos de concreto o que o prefeito está arrecadando de IPTU hoje, que, segundo informações que nós tivemos, é cerca de 40 milhões. Então, qualquer prefeito ou prefeita que chegar na prefeitura e economizar 40 milhões de reais, que é o equivalente ao que ele está gastando em publicidade hoje na cidade, fazendo propaganda até no horário nobre da Globo, no Fantástico, qualquer prefeito que fizer essa economia pode retornar com a isenção do IPTU. Então, isso não é impossível. Isso está próximo de nós, isso é palpável. Nós temos falado isso, eles querem nos desanimar, mas isso está nas nossas mãos, nas mãos de cada cidadão de Contagem que compõe esse exército que está aqui hoje representado por nós. Então, nessa minha fala inicial, eu queria dizer que nós não podemos desistir. Não é uma luta fácil, lutar contra a tributação não é fácil. O deputado Bartô está com um, ele é da base do governo, mas está contra o ICMS, recebe ataques diários, não é? Às vezes é mal visto dentro do próprio partido, você não pode falar, mas eu posso falar por você. Então, o que, que acontece? Por que, depois que a pessoa chega lá, eles querem só receber, e o dinheiro vem de onde? Ele vem de nós. Não podemos aceitar. Se nós cortarmos essa receita, eles vão dar um jeito de se articular, eles vão dar um jeito de apertar aqui, apertar ali, e vocês podem ter certeza. Mesmo assim, ainda os benefícios e privilégios deles serão mantidos, porque essa é a última coisa que eles cortam. Então, é um momento de muita esperança para a população de Contagem, que essa comissão de defesa do consumidor e do contribuinte esteja empenhada e tenha coragem de realizar essa audiência pública. Então, muito obrigado. Eu estou vendo alguns rostos aqui. O vereador Ravilson está aqui, o Edmir, o Roberto Marra, né, o Nivaldo Libertas, o tio Antônio, a minha mãe, né, o tio G, pessoas que estão aqui, o Paulo, que estão conosco no movimento desde o início, não é? E fico muito feliz por vocês estarem aqui presentes, baianos, Zé Mário, não é? Vocês estarem aqui presentes conosco, porque essa luta depende dessas lideranças. Cada pessoa que está aqui é uma liderança que representa o seu bairro, o lugar onde você mora. Então, passo a palavra, presidente. Muito obrigado, viu? Eu acho que ele tem que processar mais umas 300 pessoas depois dessa audiência de hoje. Leandro, parabéns pelas explanações. Realmente a gente precisa de mais coerência por parte de nossos políticos em diversas esferas. Acho que o político não é obrigado a prometer nada, mas uma vez que ele prometa, ele tem que fazer o máximo para poder cumprir, e caso não seja possível cumprir, demonstrar o esforço feito e também as respostas para a população, para que ela entenda da melhor forma possível por que aquilo não foi possível de cumprir. Essa, inclusive, é uma marca da minha posição, da minha forma de ser, né? Não do meu mandato apenas, mas de estar sempre buscando ser coerente. Sempre que decidir alguma coisa, a gente decidir com convicção, para que não possa estar indo e voltando toda hora. Inclusive, sobre as questões que você levantou aqui, sobre informações que não estavam recebendo, a gente fez um requerimento, eu e o deputado Cleitinho, que seria o seguinte: seja encaminhado ao secretário de Fazenda da Prefeitura Municipal de Contagem pedido de informação sobre o índice de inadimplência relativo ao IPTU do exercício 2018-2019 do município. Tá? Hoje a gente não vai aprovar ele, não, porque precisa de 3 deputados na comissão para poder aprovar, infelizmente estamos só com 2, então a gente vai deixar para a próxima reunião para poder aprovar. Se for possível, colocar o residencial... É porque o que, que eles fazem? Eles publicam no site da prefeitura a arrecadação, okay, do IPTU total, mas nós precisamos saber o residencial. Ok. A gente faz essa adequação e já faz. Sobre a ausência dos outros deputados, na verdade, tem várias comissões acontecendo na casa agora, e, inclusive, tem uma sobre o Nióbio, que está sendo bem discutido com muitos deputados lá. Então, infelizmente, a gente
A gente tem que entender um pouco também que eles também estão trabalhando em outros pontos. Com a palavra agora, doutor... Ah, não, queria chamar também o senhor Roberto Mota. Desculpa, Roberto Marra, à mesa também, do Movimento Contagem Maior MCM. Seja bem-vindo, Roberto. Passar a palavra agora ao doutor Fernando. Boa tarde, deputado. Boa tarde, Cleitinho, deputado Bartolomeu. Coronel Renato aí no meio, aí, o meu amigo Roberto Marra está chegando aqui agora. O Edmiro, o ex-vereador aí, nosso amigo. Mauricinho, que a gente nossa de Contagem. O Ari, o Baiano, embora algumas divergências aí no meio também, a gente tem que falar o nome, porque ele não está escondido. Enfim, essas pessoas que vivem dia a dia, Zé Mário, Roberto Marra, o Cleidson, enfim, Carla e outras pessoas aqui. Então, eu queria ser rápido, eu sou de Contagem, nascido e criado lá. Eu tive o privilégio, meu pai era coletor federal, foi prefeito da cidade, montou o Parque Industrial nos anos 40, ele e Getúlio Vargas. Isso, para nós, é um prêmio. Ele morreu, tem as contas aprovadas no Tribunal de Contas em Brasília, nada que desabone a conduta dele, isso é muito bom, a gente pode ficar de cara limpa aí. O primeiro ato dele como prefeito, ele era presidente da Câmara, ele cortou o salário dele e congelou os impostos nos anos 60, viu, pessoal? Porque ele era economista, falou assim, o dinheiro você tira os impostos, vai para o cofre, o cara gasta do mesmo jeito, ele volta para o cofre do mesmo jeito. E lá em Contagem está uma pressão em cima da população de Contagem. Eu falo que o Alex é uma administração trem fantasma, toda hora é um susto que ele passa nas pessoas, é um bandido que está na prefeitura de Contagem, pode ter certeza disso. Não tô... Vagabundo e safado. Eu não gosto de bandido. É o cara que invadiu a minha casa com a Guarda Municipal, que é outra merda que tem Contagem, que não tem poder nenhum. Sabe, é uma turma de vagabundo. Foi feito, viu, deputado? Um levantamento psicológico em Belo Horizonte de Contagem, 80% não está preparado para ser Guarda Municipal. São bandidos, você imagina, isso é uma milícia. Quando eu acordei, estava metendo o pé, eu mexo com cimento, arrombando a casa, agredindo. Eu não tenho medo de bandido. E o Alex vai morar na Nelson Gria, com certeza absoluta. Que bandido vai parar lá? Sabe? Eu estou andando enfarado de mexer com bandido. Não tenho medo de bandido. A minha família, meu avô era delegado de polícia, emancipou a cidade. Eu tenho um prazer de falar. Família limpa, os ex-prefeitos de Contagem, os antigos, as pessoas que andavam de cabeça erguida para baixo e para cima. Meu pai doou 4 mil lotes no centro de Contagem, abriu o Parque Industrial, inaugurou o Bairro Adorado. Eu nunca ouvi falar que a Compax é dona daquela merda do Iria Diniz. Eu perguntei ao pessoal, cambada de vagabundos. Eu falo que meu pai aprovou, trouxe uma empresa para Contagem, chama Compax. Lá passou o Samai, quem quer te contar sabe, que é rede de esgoto, depois o Nilton colocou a Copasa, passou a Cuco. Eu perguntei, eu falo que eu posso falar por mim. Lá em casa nunca eu perguntei, o Nilton Cardoso falou que nunca soube disso. Perguntei, o Ademir Lucas foi prefeito duas vezes, nunca soube disso. O Carlinhos Moura parece que ficou com medo e não quis mexer com isso, porque isso é bandidos que têm Contagem. Eu brigo até morrer com relação a isso. A gente tem que acabar com bandidos. Esse vagabundo que está na prefeitura de Contagem, eu falo desse jeito, não tenho medo. Esse cara entrou na prefeitura, o negócio é roubar, encher uma madeira. As empresas de Contagem devendo milhões de impostos, você anda em Contagem, dá nojo. É cheio de ônibus com outdoor e PTU, PTU. Que merda é essa, pessoal? Você me desculpa falar desse jeito, virou zona Contagem. Eu queria que pegasse o pessoal e botar na cadeia. A Câmara de Contagem fazendo uma reforma, gastando 1 milhão e 900, o cinema caindo. Os grupos Sabino Barroso, que é o primeiro grupo de Contagem, não tem passeio, não tem nada. Isso tem que acabar, tem que ter uma fiscalização rigorosa, porque o Ministério Público de Contagem, infelizmente, está dormindo. Eu vim aqui no GAEC, eu entreguei 71 denúncias aqui e foram na casa daquele bandido, que é o Alex Freitas, e do outro vagabundo, que é o Décio Camargos. Todo mundo sabe disso. Sabe, estou lutando. Viu, cambada de vagabundo está na prefeitura de Contagem. Alguém tem que gritar, viu, Cleitinho? Alguém tem que fazer isso e acabar com essa bandidagem. Eu fico com nojo de ver bandido ocupando cargo público. Sabe por quê? Eu já estou mais para lá do que para cá. Mas eu tenho filho, devo ter neto pela frente. E eu peguei um Brasil limpo. A gente é um Brasil imundo. A gente vê certas coisas, sabe? O primeiro governo do Lula, até eu respeito muito, depois virou essa zona que tem. O cara virou, parece que é um psicopata. Ele fala coisas sem nexo. Atrapalhando o Bolsonaro a trabalhar. O cara quer trabalhar, fazer as coisas, está sempre atrapalhando. Então, não tem jeito, pessoal. Alguém tem que agir e não aceitar esse tipo de coisa, não. Parabéns vocês, Liberta, trabalhando muito bem. A Carla, o Luliano, que é o líder da turma aí. Isso tem que acabar. Eu acho que a gente tem que encerrar esse assunto e liquidar definitivamente. Você anda dentro de Contagem, aquele palhaço, nem anda bem. Você vê o presidente da Câmara, vê um monte de palhaço da Guarda Municipal em volta dele. Parece que eles são polícia. Está aí, viu, coronel? A turma de vagabundo. Segurança de merda.
sabe? O cara invadiu minha casa, para você ter uma noção, o pai dele foi encostado, porque ele era da turma do Marcos Valério, e esse moço, ele estava rasgando o papel do Marcos Valério e andando com a arma na mão. Eu falei, não tem medo de você não, rapaz. Bandidos, bandidos, tem que eliminar isso. Eu mandei esses dias para o Bolsonaro, pedindo para acabar com isso, sabe? Porque são 120 milhões de gastos por ano com a guarda municipal. Passa isso para a Polícia Militar, Polícia Civil, Polícia Federal, que realmente estão preparados para isso. E joga na educação, saúde e outras coisas mais. É o que está precisando de mudar. Senhores deputados, vocês estão me ouvindo aí? Está na hora de dar um basta nisso. Eu pedi, vão acabar com essa coisa, essa vagabundagem, só aumentando. Olha o custo anual, carro alugado na prefeitura do Contagem, é igual o mato. E todos com placas de Belo Horizonte, nem IPVA é pago lá. É correto isso, pessoal? Não é, não. Só carro alugado. Tem um empresário lá em Contagem, chama Hermelinda, da empresa São Gonçalo, eu chamo ele de mamador do poder público. Está lá abrindo muito processo. Mamador, pegador de teta. Só sabe mamar. Vagabundo e safado, tentando atrapalhar o pessoal da feirinha. Eu falo que meu pai que aprovou o Bairro Dourado, Gil Diniz Júnior. Pode ter certeza, é o Tetec, não, viu, pessoal? É Gil Diniz Júnior, não confunde as coisas, não, porque o Tetec é primeiro, mas é malandro. Eu tenho um irmão que foi vereador, chama Gil Diniz também. E meu filho foi candidato a vice com Ademir. Engenheiro, ele chama Gil Diniz Neto. Então, de bandidos, nós estamos cheios. Sabe, eu sou de uma família de formação séria, política, de polícia, meu avô era delegado, meu tio era delegado da Polícia Federal, meu filho é da Polícia Civil, então não gosto de bandido, não. O lugar de bandido é na cadeia, viu, coronel? O coronel está aí, gente boa, faz parte do nosso grupo. O nosso grupo tem de todos quanto é tipo de gente. E isso que a gente tem que acabar. E falar o que pensa, e sem medo, porque o povo está com medo de falar. E chega, eu espero que ano que vem, não vai dar tempo não, viu, pessoal? Eu acho que nós vamos parar muita gente na cadeia a partir de março. Eu, pode ter certeza, viu? Eu quero agradecer. Eu quero agradecer as falas aí, porque Contagem precisa ser vigiada e fazer muita oração. Quem é católico, reza, quem é evangélico, fazer oração, porque tem uma pembaiada naquela prefeitura ali. Tem um presidente da Câmara, é verdade. O presidente da Câmara ele liberou para um centro espírita de Pemba, 1 milhão e 400, é brincadeira, pessoal. Pelo amor de Deus. É verdade. Eu levei esse aqui no Gaia, aqui, o promotor ficou até rindo. É Pemba mesmo. Você está andando, está chegando em Pemba, barra lá fora. E eu tenho um padre, lá que nós pedimos para tirar, o Novo Amor tirou, o padre Fernando, pão com manteiga. Ele dava pão com manteiga para o povo e não esqueceu de comprar o pinico para você fazer cocô para a rua. Drogado, não tem que se dar coisa, você tem que internar. Existe um decreto do Bolsonaro, infelizmente deve ter gente, tem parente drogado, tem que desintoxicar. Você passa no meio na rua, à noite você acha sapato novo, calça nova, marmita jogada, eles não comem, eles precisam de apoio, maior tipo de apoio. Tá? Muito obrigado a todos aí, fiquem com Deus, que Deus abençoe a todos. Sim, obrigado, doutor Fernando. Obrigado, desculpa aí que eu exaltei um pouco, mas... Sem problemas, cada. Sem problemas. Enfim, acho que uma das coisas que o senhor falou que eu gosto de enaltecer bastante. Essa necessidade que temos de estar levantando e colocando nossas vozes para fora. Ficar calado, não ter coragem, ser opaco, ser omisso, leva o que a gente está aqui atualmente. A gente tem uma situação... Eu acordei com a guarda municipal invadindo a minha casa, achando que estava botando medo. Eu tive uma paralisia facial no final do ano passado, dentro da câmara, eles me agrediram. São palhaços. Só que tem que bater em um lugar errado, eles começaram a bater e fazer medo. E está aí o coronel que sabe muito bem, ninguém tem medo de bandido, não, o lugar de bandido é na cadeia. Infelizmente, a situação de Contagem é invertida. Vocês estão no Eldorado aí, vocês podem ter certeza que eu briguei muito para essa pulseirinha não sair de lá. E brigo até no final. Converso com todos esses prefeitos de Contagem e falo mais. Quem aprovou o Bairro Eldorado foi Gil Diniz Júnior, foi meu pai. Eu nunca vi falar com o Parque Cês. De repente, depois de 40 anos, o sobrinho do Remelinho, do Mamador, vira dono. Pelo amor de Deus, pessoal. Pelo amor de Deus. Aí não. Obrigado. Enfim, como... Enfim, o... Até mesmo essa declaração agora do doutor Fernando, mostrando como ele foi perseguido, essas pessoas só perseguem se apenas um se levanta. Então, é importante estar o povo todo se levantando, porque quando o povo se levanta, não tem em quem mirar, é todo mundo. Então, por isso que nós precisamos, sim, de ter um povo mais consciente, também tem que estar a par do que está acontecendo antes de se levantar, né? E ser corajoso, sim, de se levantar, se colocar, se posicionar, e por aí vai. Aqui, como o próprio Leandro falou, estou enfrentando realmente um problema dentro do meu partido, o partido do governador, é o partido que está
buscando aí, o aumento da alíquota do ICMS nos próximos 6 anos. Né? Então, a gente está num trabalho contínuo e árduo aqui para tentar derrubar esse imposto, porque, assim como vocês estão nessa questão do IPTU, vocês sabem muito bem como o imposto é prejudicial. Quando a gente pega no ICMS, que é ainda sobre consumo, como isso atrapalha tanto na questão de produção, na questão de consumo, na questão de empresas saindo para ir para outros estados, para poder vender mais barato e por aí vai, a gente sabe tão maléfico que é. E, por isso, a gente até pede também a todos que estão aqui presentes que se juntem a nós nessa pressão aí de estar indo contra o aumento do ICMS. Ele foi aprovado ontem, semana passada, no primeiro turno, aprovando no segundo turno, vira lei, e seria colocado em pauta hoje, na Assembleia, mas devido a essa pressão, devido a algumas outras complicações, devido a quanto mais tem pressão, mais o clima fica tenso também, né, para poder fazer negociação em cima do projeto. O projeto não foi votado ontem na comissão e não foi pautado hoje em plenário. Então, ou seja, vamos juntar, que a gente juntos consegue derrubar esse imposto, e conto com vocês. Com a palavra agora o coronel Renato. Montanha, bom, boa tarde, senhores. Boa tarde, deputado Bartô, deputado Cleitinho. Olha, depois de nós ouvirmos tantas coisas técnicas a respeito da tributação, o que é mais importante ficar claro aqui nessa tarde? Indignação. Vocês não devem aceitar a situação da forma que está sendo apresentada. Vocês têm que, além de colocar, ter coragem, não admitir o que o prefeito de Contagem está fazendo com os senhores e com as senhoras. Mesmo porque, se nós analisarmos a questão da gestão, não se faz gestão aumentando receita, se faz gestão é tendo ordem, controle da despesa. Então, não justifica hoje, nas nossas casas, o assalariado, o salário mínimo não aumenta todo dia, o salário mínimo não acompanha a questão inflacionária. E como é que hoje o povo está pagando, sempre está pagando a conta, sempre está pagando a conta. O tempo todo, quando tem um furo, que quer seja econômico, financeiro, o povo vem e paga a conta. Quem vai pagar? O povo. Mas espera aí. Quem administra o recurso é quem nos representa. Quem administra o recurso é aquele que todos nós tivemos a coragem ali, no pleito eleitoral, de colocá-los para nos representar. E por que agora o povo vai pagar pelas falácias, pelas mentiras, pelas falcatruas de uma administração interesseira? Olha, temos que acordar. Temos que acordar e não aceitar. E não aceitar é vocês todos de Contagem dar o exemplo, porque o tema IPTU, o tema imposto, o tema ICMS, são questões muitas vezes técnicas, que o cidadão muitas vezes não acompanha. Mas a destinação dele, a destinação de qualquer tributo, deveria ser para a saúde, para a segurança, para a educação. Essa tríade. E para onde que vai esse recurso? Para onde que vai esse recurso? Como é que eu aumento a receita de um município mantendo uma despesa de 22 assessores numa Câmara de Vereadores? Como é que eu aumento a receita para pagar cargo comissionado? Aonde que é uma justificativa disso, senhores? O município e o gestor, ele tem que, ao contrário, ele tem que chegar e diminuir a despesa, não aumentar a despesa. E pior, se vocês acompanharem, toda a receita apurada triplicou a despesa do município. O que justifica isso? Ou seja, significa que não é o problema de receita, é má administração do recurso. Má gestão. Se durante 27 anos Contagem tem uma característica de polo industrial, aonde que estão as indústrias de Contagem? Aonde que estão? Por que que as indústrias foram embora? Por quê? E a culpa é de quem? É do povo? É das pessoas? Ou de quem administra?
Não aceitem essa situação, gente. Não aceitem. Vamos estar juntos. Vamos esquecer essa questão de A ou B. É unidade, é comunhão. Estejam com libertos, estejam com os movimentos, mas não aceitem a cidade ser tratada da forma que está. Daqui um ano, vamos falar assim, menos de um ano, tem novas eleições. Todos os senhores e senhoras estarão sendo procurados para promessas. O povo está cansado de promessas. Nós temos que ter comprometimento. E o comprometimento é dizer, eu vou fazer ou não vou fazer. É possível ou não é possível. Isso é administração, isso é gestão. Nós não damos um passo maior do que a perna da gente, daquilo que a gente não tem condições de atender. Agora, pior do que isso, senhores e senhoras, é nós vivemos numa mentira. Discurso evasivo, discurso eleitoreiro, pré-campanha. E olha, na situação que se apresenta, aparecerão com vocês, já estão aparecendo, lobos em pele de cordeiro. Se comprometendo a dar tudo, a oferecer tudo. Não se ganhem, não se enganem. Sejam vigilantes. Comprometendo a romper com o prefeito, inclusive, né, Carla? Então, a situação, nós vimos ontem a falta de respeito lá no Água Branca. Ou seja, há uma imposição de um projeto, sem sequer discutir o projeto, com quem vai estar ali submetido àquelas obras. Ou seja, é para dizer que já existe um projeto que vocês nem sabem. Nem se conhece, nem participou. Que tipo de acordo, que tipo de gestão que é essa? Por isso, eu quero parabenizar essa casa, viu, Bartô, pela coragem, porque agora o assunto saiu da esfera do município. Agora está na esfera do Estado. Na esfera do Estado. E não vai parar por aqui. Não vai parar por aqui. Doa quem doer. Igual nosso amigo ele emocionalmente falou que ele foi perseguido, muito menos eu tenho medo de nada. E quem quiser contar conosco, procura o Liberta Minas, que nós estaremos juntos. Muito obrigado pela palavra. Obrigado, Coronel Renato. Também gostaria de chamar à mesa o Dr. Nivaldo Carmo Araújo, coordenador-geral do Movimento Liberta Minas. Senhor Nivaldo. E com a palavra, o senhor Roberto Mar. Boa tarde a todos. Eu queria pedir licença à mesa, na pessoa do Fernando Diniz, doutor Leandro Amaral, deputado Cleitinho, deputado Bartô, a minha amiga professora Carla Costa, ao coronel Renato e também, chegando à mesa, Nivaldo. Queria pedir licença a vocês e para saudar e cumprimentar de forma respeitosa vocês que fazem parte e que vieram prestigiar essa atitude, essa ação do Liberta Minas Contagem. Esse palco é o palco do povo, aqui é o lugar do povo. É a casa onde nós nos encontramos, nos reorganizamos para reivindicar, cobrar postura dos nossos administradores. Não é verdade? Então, peço as licenças para pedir uma salva de palmas para o Libertas por essa luta difícil durante todo esse período. Prezado deputado Bartô, uma cidade, ela é composta por pessoas, por cidadão. O cidadão, ele mora no município, numa casa, num apartamento, numa pequena chácara, num barracão, num quarto, numa kitnet. E essas pessoas, o cidadão, a busca dele, a vontade dele é a felicidade. O que que o torna feliz? Uma rua limpa? Ter acesso à saúde, à educação, ter segurança de ir à rua, que os passeios sejam bem cuidados, que as ruas sejam limpas.
Essa é a função de quem governa a cidade, que são eleitos, e de 4 em 4 anos nós escolhemos. E muitas vezes somos enganados. Eu sou Roberto Marra, moro em Contagem há 60 anos e adotei como minha cidade. Cheguei lá muito criança. Contagem foi emancipada em 1911. O pai do Fernando foi o 11º prefeito eleito em Contagem. Então, nós temos uma história. E tivemos 61 anos das oligarquias. Posteriormente, veio as militâncias, que foi na década de 70, e de 80 para cá, inauguramos um novo momento na cidade, com o revezamento de 2, 3 personalidades aí que administraram a cidade. Nós saímos de 25ª cidade para hoje, parece que estamos beirando a 40ª cidade do Brasil. Nós éramos o coração da indústria de Minas Gerais. Não somos mais. Você visita os 7 distritos industriais de Contagem, dá uma tristeza. O distrito industrial, que é o Cidade Industrial Coronel Juventino Dias, que é o primeiro, temos lá umas 2.000 empresas, que tínhamos mais, sucateado. O 5 hoje virou depósito de transportadora, gráfica e nos galpões, e sucata, onde você guarda sucata. Supermercado. E vai por aí afora. A Ressaca, que é o Hélio Pentanha Guimarães, que é o polo de imóveis, nunca vi falar que construiu uma cadeira naquele polo ali. Dadas as dificuldades. Nós nos perdemos. Nos perdemos pelo perfil administrativo, o perfil gerencial da cidade. Nos perdemos. Não quero chamar para o debate ideológico ou político. Nós tivemos prefeitos que o presidente era do viés político, o governador, e a cidade não avançou. Houve um nível de modernização de computador, de você parar de anotar no caderninho e ir para computador. Mas a cidade não avançou. Tivemos, eu quero encerrar essa parte, porque isso é reflexão, que o último prefeito, penúltimo prefeito eleito, 4 anos, lutou 20 anos para chegar ao poder com a meninada. Com 1 ano de governo, não sabia por que chegou lá. Por que chegamos a ser prefeito? Não sabiam o que ia governar uma cidade. Não sabiam. Ouvia-se isso nos corredores. Excelente pessoa, o que foi prefeito. Mas se perdeu, não teve comando. E agora? 2 anos depois, vim candidato a deputado, 6.000 votos. Que representatividade, que história que esse moço deixa na cidade. Isso é grave, gente. É prefeito da nossa cidade de Contagem. Isso é grave. Nós, formador de opinião, não podemos ser coniventes com isso. Ou você faz a política, participa pela cabeça, pela inteligência, ou pela barriga, que é busca de emprego em prefeitura. Isso dura pouco, 4 anos. Nós temos que ter mais compromisso na hora de votar, na hora de escolher essas pessoas. Saímos para um prefeito, 223 mil votos, na lua de mel da eleição, ele traiu a noiva, que foi a eleição. A construção do IPTU, ela foi construída em 2016. Já havia antes alguns prefeitos que não tiveram coragem de fazer essas mudanças. Paulo Matos já tinha feito em 2000. A outra prefeita fez um pouco mais para frente, que foi um pouco mais de reforma, acima de até 730 metros. Mas mexeu no IPTU. A cidade, ela vive de símbolos. Dentro das nossas casas, cada família tem seu símbolo. Tem uma pessoa que você respeita, que ele traz a história. Isso é do ser humano, isso é do cidadão. Quem não tem história, não projeta o futuro. Quem não tem história para contar, vai contar a história dos outros. Em 2016, meio do ano,
as negociações para voto de IPTU. Por que que não fez em 2017, se era uma vontade dele, traz 2017, dentro do mandato dele, e debate com o povo aí? Vai para o debate, na calada da noite. Me permita aqui, eu não sei se isso é passivo de um puxão de orelha jurídico para frente, compra-se a Câmara. Compra-se a Câmara. Nem todos, mas alguns vereadores borrabotas, borrabotas, tá entendendo? Ganharam dinheiro e cargos para votar. Vira as costas para o povo. Gente, um vereador de Contagem é 3 mil votos, 0,0% da representação do eleitorado. Isso é uma vergonha. E aí, o cara me representa? Não, não. A Câmara nossa, ela é só votante, é só vota. Só vota, ela não propõe nada. Não é isso? Enfim. Uma cidade como Contagem, nós temos uma grande dificuldade. Vou citar, sem medo de errar alguns nomes ou esquecer, me peço perdão, desculpas já antecipadamente, ela tem símbolos. Nós temos essa dificuldade na cidade de Contagem. Nós não temos emissora de televisão, rádio, os jornais nossos lutam com dificuldade, ele precisa da participação do executivo ou de vereador ajudar para o jornal sobreviver. Jornal sobreviver. Não tem, é só nos grandes corredores, você tem que ir lá na Câmara, em algum lugar, para você buscar o jornal. Olha, olha, a gente monitora o dia inteiro, tem coisas que acontecem e não fica sabendo. A cidade, você não tem comunicação, o que se discute na Ressaca não é a mesma do bairro industrial, não é a mesma em Nova Contagem. São 8 regionais geopolíticas, situações diferentes. O poder do executivo, o prefeito, a Câmara, para eles não é interessante haver uma cidade de Contagem, 8 cidades distintas. Que é fácil dominar. Ali, já dizia, ali eu jogo pé de frango, ali eu jogo isso. Não é assim que falava no passado? E que uma pessoa foi punida com isso? Bom. Tivemos recentemente a mudança da Feira do Eldorado, que é um símbolo para nós. Patrimônio, patrimônio. Agora, nós tivemos recentemente, no início do ano, o prefeito pedindo, através do movimento Contagem Maior, com ofício, a revitalização do entorno da Feira do Eldorado, da Igreja Judas Tadeu, porque com a mudança, o trânsito ali é infernal, as ruas nossas são estreitas e os carros param na esquina, não tem como você virar. E agora não houve movimentação de nada, porque a ideia é de fazer o Boulevard Contagem. Gente, se nós não temos lençol para a Policlínica da Petrolândia, eu quero fazer Boulevard no Eldorado? Pergunta a vocês. Quer fazer Boulevard? Eu não sou contra. Nós não somos contra a evolução, não. Tem outras coisas na frente. Não é isso? Tem outras. Pergunta o povo. Pergunta o povo o que eles querem. O dinheiro é do povo. Pergunta o povo o que ele quer. Põe um bilhão de empréstimos. O que nós vamos fazer com o dinheiro? A dívida é para quantos anos? Pergunte ao povo. Enfim, esses debates, nós temos essa dificuldade de encontro, de símbolo. Então, eu falei da Feira do Eldorado, da Feira do Paraguai, ou Feirinha do Eldorado, ou Camelote, carinhosamente, que é um símbolo para nós, é um símbolo. É um símbolo para a cidade. O que mais nós temos? Nós não temos um jornal, um teatro, televisão, cinema, um parque de exposição. Nós não temos. Não temos. Um centro cultural. A Casa da Cultura nossa está caindo aos pedaços lá. Eu vi, o amigo baiano fez uma filmagem. Nós temos o Parque Fernão Dias, que eu conheço, eu fui presidente do IPUCOM, eu estive lá, e o projeto era fazer uma parceria privada. É fenomenal o que se pode fazer ali, sucateado, e doando as pedaços de terreno à margem para os apaniguados, não é verdade? E ali, super sucateado, tanto pelo Estado como pela Prefeitura de Contagem. Não se tem vontade, autoridade política e tal. Claro,
Nós temos secretário enquanto tarde, tem 30 anos que o cara é secretário, muda de prefeito, só limpa a bunda lá para a pessoa sentar. Não se tem ideias novas, gente. Não se tem ideias novas na cidade. Não se debate a cidade. Tem um provérbio holandês que vassoura nova varre bem e a velha larga cisco para trás. Claro, a cidade evolui, o Estado evolui, o país evolui, o continente evolui. Nós, como a capital da indústria de Minas Gerais, será que nós tínhamos ou ainda temos contato com o Mercosul? Será que as nossas empresas, os nossos secretários têm cabedal para fazer isso? Consegue, desculpa usar as palavras, tirar a bunda da cadeira, vir na Assembleia, vir na FIENG, debater isso a Brasília, ir ao exterior para debater? O assunto é IPTU. Tá dentro do viés, meu irmão. Está dentro do viés. Tá? Enfim, tudo isso tem a ver, porque isso é perfil gerencial. Isso é perfil gerencial. Eu passei por um momento difícil agora. Eu moro no bairro... Isso é IPTU, viu, meu irmão? Eu passei por um momento difícil agora no meio do ano. Eu moro no bairro Santa Cruz. E há 10 anos fui obrigado a mudar de lá porque minha sogra foi morar comigo. É IPTU, moradia, viu, gente? E fui morar no bairro Glória, na Rua Bélgica. Porque ela 96 anos, Alzheimer, AVC, tem cuidados com ambulância entrar dentro de casa, apartamentos, as coisas, uma dificuldade muito grande. Ela tinha quebrado o fêmur também e tal. Começamos a olhar, aí eu alugo apartamento e alugo a casa lá. Comecei a olhar imóvel para alugar, não é verdade? Pô, se você vai alugar, eu vou usar um valor simbólico, uma casa de R$ 1.000. Você vai ter que pagar mais 300, 350, depende de IPTU. 9 parcelas de IPTU. Ok? Oi? Isso. Aí veja bem como são as coisas. Eu moro numa casa que ao meu lado tem um microempresário que trabalha com transporte e outro lado, à direita, que é empresário no ramo de educação. Na minha frente mora uma pessoa que é aposentada da Belgo Mineiro. Eu acredito que hoje ele deve oferir um salário de R$ 2.000. Ele não consegue pagar o IPTU. Viu, doutor Leandro? Ele não está pagando IPTU. Porque quando você vai formatar a sua planilha, quando você vai formatar a planilha, o seu salário não consegue. Obviamente, ao conversar, ele não vai abrir, que a pessoa fica com vergonha de falar isso para a gente. Né? Mas nós sabemos. E outras pessoas, ao visitar alguns imóveis, o sentimento que eu tive, como que o IPTU incidiu nesses relacionamentos. Olha, eu falei de aluguel, de alguém que teve que repassar. E as pessoas que eu conheço do dia a dia, que estão inadimplentes, não conseguem levar 20 anos para se organizar. E vai por ela, porque tem outras coisas para acontecer, não é verdade? Então, eu queria encerrar aqui. Eu moro numa cidade, eu gostaria... não é campanha, não é nada, e está dentro do viés de IPTU, porque é debate. 2020 é o ano de discutir a cidade. Trazer o IPTU, trazer outras coisas mais, que a gente possa construir uma terceira e quarta via. Não aderir por aderir, como se quer fazer na cidade de Contagem. Matar quem pode surgir e prevalecer uma ou duas correntes já combinadas, né, para operar a cidade, É assim que funciona. Se alguém tiver coragem de falar, é assim que funciona. Eu queria encerrar, doutor Leandro, Carla Costa, os deputados Cleitinho e Bartô, o coronel Renato, Fernando, dizendo o seguinte. As pessoas, o cidadão, dentro de casa ou na sociedade, quando ele vive, que é a grande cidade, que é a sociedade, você tem as pessoas que são ali para te atender. Você vai no supermercado, te atende mal. Se você vai no posto médico, te atende mal. Você abre uma angústia dentro do coração da pessoa. Um prefeito que mentiu para as pessoas, ele abriu uma ferida social na cidade. Ela só vai encerrar o ano que vem na eleição. Por mais que você faça a obra, que você agrade,
existe uma ferida social. Existe uma ferida social aberta. Um pai não mente para um filho. Um prefeito não pode mentir para um povo, para a população. Um governador, um presidente não pode mentir para as pessoas. Você pode pedir sacrifício. Pode pedir sacrifício. O exemplo, tivemos agora essa reforma da Previdência. Eu não morro de amores, eu respeito as regras do jogo, mas nós tivemos presidentes com capacidade de fazer a reforma com muito, em condição melhores e com muito mais autoridades. Amarelaram. Foi feita uma reforma, se daqui 20 anos, isso demora 15, 20 anos para ver os efeitos que ela vai fazer sobre a sociedade, mas foi feita uma reforma. É preciso fazer. Nós fazemos isso em casa, mudamos móvel de lugar, mudamos, nós fazemos reformas em casa. Então, nós precisamos de fazer uma reforma do que é ser prefeito em Contagem, do que é ser vereador, e estancar essa ferida que foi aberta com esse estelionato eleitoral que foi IPTU. E os grandes males que ele vem fazendo à população de Contagem. Nós, do movimento Contagem Maior, somos aliados dentro de um projeto de uma Contagem Maior com Libertas, vistas essa questão do IPTU e a questão de construção de uma cidade maior e melhor. Fica aqui o nosso abraço, o nosso carinho, parabéns a vocês. Obrigado, doutor Roberto Marra. Agora com a palavra o doutor Nivaldo Carmo Araújo, coordenador-geral do Movimento Libertas. Sou Nivaldo, morador de Contagem há 50 anos, sou coordenador do Libertas e um dos fundadores do Libertas Minas. Eu trouxe até alguma coisa aqui para mostrar, mas eu queria, em nome dos deputados, cumprimentar a mesa, cumprimentar cada um de vocês que estão aqui, e trouxe também uns IPTU, gente. Isso aqui todos é IPTU residencial meu, que eu queria que eles filmassem aqui para olhar, que eles estão cobrando. E o prefeito foi no cartório para assinar como não ia cobrar e cobrou. Então, esse aqui já não é cobrança. Isso aqui já é do Banco do Brasil, que eles já bloquearam minha conta poupança e bloquearam também a conta corrente, entendeu? Pelas dívidas que tem. Eu não paguei nenhum, não vou pagar até 2021, entendeu? Para ver o que vai dar isso. Eu trouxe outras coisas aqui que eu queria falar, mas eu queria só dizer a vocês o seguinte. Nós temos que ficar muito vivos em 2020, por quê? Os outros prefeitos que aí passaram, todos têm cargo comissionário nessa prefeitura. Então, nós temos que ficar vivos, porque vai vir muitos candidatos e, às vezes, é um blocão que quer ficar junto quando chegar no segundo turno para ir todo mundo para cima. Então, nós temos que ficar muito vivos sobre isso. É isso que eu queria dizer a vocês. E também com os vereadores. Eu queria que tivesse aqui hoje o prefeito, os vereadores, para a gente sair chamar de picareta e de traíra, porque todos traíram a população, porque foi em cartório, registrou e não fizeram nada. Queria também... Eu tenho quase certeza, gente, que em 2021, o próximo prefeito ou a próxima prefeita de Contagem está aqui nesta casa com todos nós, e fora IPTU. É isso aí. Tem da palavra, tem que ouvir outros também. A gente recebeu aqui duas
intervenções via internet, já que essa audiência é transmitida pela internet, também fica aberto para eles poderem participar. Então, aqui eu agradeço ao Mihaj por mandar suas questões. Eu queria ler o seguinte: uma vez que somos responsáveis pela água, esgoto, iluminação pública e IVA, pagamos por todos os impostos incidentes na compra ou venda ou construção de nossos imóveis, escritura, que, por sinal, é um roubo, não já pagamos por tudo que é alegado para a cobrança desse imposto? Então, fica aí a contribuição dele. Ele gostaria de saber também o porquê que esse IPTU foi criado. Então, aí fica a contribuição dele aí na nossa audiência. Agora eu passo a palavra para o deputado Cleitinho, para que ele possa fazer as considerações dele também. Boa tarde a todos e a todas. É um prazer estar falando com a população de Contagem hoje aqui. A gente já vem debatendo isso desde quando eu entrei como deputado. Infelizmente, não é tanto da nossa esfera, é mais competência municipal. E o que me chama a atenção é que a competência municipal, no caso dos vereadores, e não tem nenhum vereador aqui, não tem ninguém representante aqui da prefeitura, secretaria da Fazenda, secretaria de governo, o próprio prefeito. Eu acho que o ditado mais bonito da política, para mim, se chama transparência. Quem não deve, não teme. Então, se vocês não têm nada a temer, todos deveriam estar aqui dialogando e debatendo com vocês. É simples. Agora, eu vou falar uma coisa que é importante para vocês entenderem, é que tem dois políticos aqui, né? Tem eu e o Bartô. Eu e o Bartô, a gente é empregado de vocês. Quem é o patrão de verdade é vocês. Quem manda é vocês. A gente está aqui para ditar as ordens de vocês. Né? Eu entrei na política com essa consciência de entender que eu sou empregado e vocês são patrão. Então, estou aqui para servir vocês. Tem um ditado muito simples, que time que está ganhando não se mexe, não é verdade? Porque time que está ganhando não precisa mexer, né? Não precisa trocar treinador, não precisa trocar jogador. Mas Contagem está ganhando o jogo? Pelo contrário, Contagem está cada dia pior. Todas as vezes que vem falar de Contagem comigo aqui, é para falar mal de Contagem, é porque Contagem não está funcionando. Então, quem que é o patrão? É vocês. O empregado é o vereador, é o prefeito. Então, ano que vem, vocês metem o pé na bunda deles. É simples. É simples. Aquele político que trabalha, ele é merecedor de ganhar o voto. Então, aquele político que trabalhou, vocês votam. Aquele político que não trabalhou, vocês são o patrão, vocês mandam embora. É simples de resolver o problema. E é assim que é a democracia. A democracia é assim, é o voto. Então, se ninguém está servindo para vocês, manda embora. Agora, eu quero fazer uma pergunta aqui, humildemente, se tem alguém que está compondo a mesa aqui, ou se alguém que está aqui, que está sentado aqui, o ano que vem é candidato a prefeito, a vereador? Quem é que é? Alguém aqui vai ser candidato? Não, tem que falar. Esse negócio não está sabendo, então você é candidato. É. Não vem com esse papo furado para mim, não, que eu sou político e eu sei. Tá? Você não vai vir aqui à toa aqui 20 minutos para ficar falando, falar que não é candidato, não. Então, eu acredito que você deve ser candidato, sim. Você falou que não sabe. Seu filho é candidato. É, né? Tem mais alguém aqui que vai ser candidato? Tem que falar a verdade. Tem que falar a verdade. Tem que parar de demagogia e hipocrisia, gente. Isso. Então, sabe o que eu tenho que falar para os pré-candidatos? Porque eu vim para fazer uma política de consciência, então estou perguntando isso para poder falar isso para vocês. Quando eu fui candidato a vereador, e agora candidato a deputado, a gente chegava em um lugar, as pessoas chegavam para mim e falavam assim: o que você vai prometer? Aí eu virava e falava assim: a minha campanha maior não é prometer nada. Como é que eu vou prometer uma coisa se ainda não estou lá dentro? Entendeu? Como é que um prefeito vai ser candidato a prefeito e falar que vai prometer um monte de coisa, se nem lá dentro ainda não sabe, não sabe como é que vai pegar a máquina, igual o vereador: eu prometo que eu vou asfaltar a sua rua, prometo que eu vou calçar a sua rua. Eu não tenho poder para asfaltar, quem tem poder para asfaltar é o prefeito. Como é que um vereador vai na porta de sua casa e promete uma coisa que não vai conseguir? Entendeu? Então é o seguinte, lá na história, bem anos atrás, tem muita gente senhor de idade aqui que vai comprovar o que eu estou dizendo. O meu pai era assim, meu avô era assim, sabe? Então vamos falar de Constituição aqui, vamos falar de lei não. Vamos falar de palavra, de boca, de ser homem, de falar assim, ó, o que eu prometo eu vou cumprir, entendeu? Então há anos atrás, o que acontece há anos atrás? Você fechar um negócio era só de boca, não precisava nem de papel. A boca valia mais do que qualquer coisa. Então esse prefeito Alex, na época ele estava na campanha, ele prometeu que não ia colocar IPTU, ele não fez isso. Então ele não está cumprindo com o que falou. Então é simples, vocês vão fazer o que estão fazendo, só vocês não pagam IPTU e ponto, acabou. É assim que tem que fazer. Entendeu? Ah, mas é dentro da lei, é isso, é aquilo, não interessa. Para mim o que vale é a boca, para mim o que vale é a palavra. Palavra vale mais do que qualquer coisa.
Vocês estão entendendo? Então, se o prefeito Alex falou na época da campanha, não, eu não vou. E eu quero deixar bem claro para você que é candidato aqui, viu? Tanto candidato a prefeito, a vereador. Não prometo que você não pode cumprir. Vamos parar de mentir para o povo. Sabe? Seja transparente, seja verdadeiro. Você vai virar refém das suas palavras. O que aconteceu com o Alex foi isso. Você virou refém das palavras dele. E ele não está sem homem de cumprir o que ele falou. É simples. Então, vocês não têm que pegar e pagar o IPTU. Ponto, acabou. É assim, é simples. Né? Então, o recado que eu dou isso para vocês, porque não adianta nada melhorar a economia de contagem, não adianta nada a contagem ter a melhor economia do mundo, do país, se tiver político corrupto, se tiver político que não tem palavra. Não adianta nada, sabe? A gente vai mudar essa política aqui, vai conscientizar o político de entender que ele é empregado. É só assim. Entender que a gente tem que colocar lá. Olha, fala assim, ah, não, mas de boa intenção o inferno tá cheio. A política precisa de pessoas bem intencionadas. A política precisa de pessoas bem intencionadas, de entender que está ali para servir o próximo, sabe? Que está de passagem. E ele é só um mero empregado, ele está ali para servir a população. E o mais importante da política, não entre na política você que quer ser candidato, eu vou falar isso durante até o ano que vem, para resolver a sua vida. Você não tem que entrar na política para resolver a sua vida. Sabe por quê? Você tem que entrar na política para resolver a vida da população, não a sua. A sua já tem que estar bem, muito bem resolvida. Você sabe por quê? O moral da história de tudo? Que política que não ganha bem? Naturalmente, sua vida já melhora. Política que entra na política, o salário é bom, paga em dia, que vereador que não ganha bem, que deputado que não ganha bem, que prefeito que não ganha bem aqui no Brasil aqui. Então, já que sua vida melhorou, você tem a obrigação de fazer a vida do povo melhorar. É o que eu venho fazendo aqui na Assembleia e vou continuando fazendo esse trabalho, de falar sempre a verdade, sabe? Então, ó, se o prefeito prometeu, ele teve a capacidade de prometer que não ia ter IPTU, então cabe a vocês não pagar, né? Vocês estão só pagando a mesma moeda. Muito obrigado. Obrigado, Cleitinho, pelas palavras. Também quero deixar aqui claro que assino embaixo tudo que o Cleitinho falou. Acho que a gente já tinha comentado um pouquinho antes, a gente tem que fazer, se a gente faz promessa, nós temos que cumprir. Se a gente não consegue cumprir, porque às vezes realmente acontece, né, Cleitinho? Eu mesmo já fui muito ativista, já sou ativista, né, na verdade, e vim para cá assim, num surto, você falando assim, ah, não, que já pensando não sei o quê. Pensei 200 dias antes da eleição, resolvi sair e estou aqui. E a impressão que eu tinha daqui é totalmente diferente do que realmente a realidade é. Então, de fato, às vezes a gente se empolga e acaba fazendo algumas promessas que não entende plenamente, uma vez que a gente nunca esteve lá. Mas, se foi homem de fazer palavra, de fazer promessa, ali, na hora de poder adentrar dentro do problema e ver que a realidade é diferente, eu acho que o esforço máximo tem que ser esgotado. Você tem que dar o seu esgotamento para conseguir cumprir aquela palavra. E, quando não conseguir cumprir, aí chega no ponto e fala, olha, tentei isso, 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 não teve como, e, realmente, eu tenho que dar a mão à palmatória e falar que eu estou errado quando eu prometi isso, porque não tinha como eu ter prometido isso. Infelizmente, foi falta de maturidade, enfim, o que seja, e agora estamos assumindo outra posição que a gente entende que é mais correta, uma vez que a gente tentou esgotar de todas as formas aquilo que eu havia prometido. Então, fica assim o recado aí para todos aqueles que pretendem ser políticos, que tomem essa atitude assim como eu e o Cleitinho. Vou abrir a palavra agora para as pessoas da plateia. Senhor Eduardo, é o senhor? Ademir? Nós vamos pedir para fazer uma fila, quem quiser falar, aqui mesmo, porque a fila pressiona aquele que está falando. Tempo de 3 minutos. Vocês fizeram inscrições? Ah, tá. O doutor Eduardo vai ser o primeiro. Desculpa, senhor Edmir. Edmir. De fazer a fila, não. Tá, passou, já pegaram aqui. Eu pensei que esse like não teria como pegar. Podem ficar à vontade sentados, que a gente vai chamando à medida que vai falando. Se alguém quiser mais se inscrever, comenta com a gente que a gente põe. Isso. Então, senhor Eduardo, fique à vontade. 3 minutos de fala. Senhor presidente, eu vou pedir licença, que eu tenho um compromisso agora na cidade administrativa, viu? E meu mandato está à disposição de vocês. E o que vocês precisarem, tá? Política é aquele que está ali para servir todo dia, né? Política só em época de campanha, não. É? Pessoal aqui do Libertas, aqui, a Carlos, Leandro, né? Tem meu telefone de contato aí, então meu contato está à disposição. Não é que eu sou o salvador da pátria, né? Não adianta eu ficar falando que eu vou prometer tudo que chegar para mim eu vou resolver, mas meu telefone está à disposição. Precisar de alguma coisa na área da saúde, educação, o que for, meu gabinete está à disposição de vocês, tá bom? Contem sempre comigo aí. Uma boa tarde a todos.
3 minutos para ficar à vontade. 3 minutos? Isso. Primeiramente, boa tarde à composição da mesa, o excelentíssimo presidente, deputado Bartô, excelentíssimo deputado Cleitinho, coronel Renato, doutor Leandro, Fernando Diniz, Nivaldo, Carla, senhor Roberto Mar, e todos os ativistas, amigos de Contagem aqui presente, em especial Liberto Contagem. Eu venho aqui perante vossas excelências e todos aqui presentes me expor e, ao mesmo tempo, vamos dizer assim, fazer uma denúncia séria, muito séria. Trata-se de que política se faz com democracia, com nacionalismo, com seriedade, com responsabilidade e, principalmente, a imprensa, a liberdade de expressão. Mas o que eu estou vendo em Contagem, vou só uma pincelada. Eu milito há muitos anos e eu tive a oportunidade de passar por um barril de pólvora na cidade de Malacaxita. Quando lá existia uma briga de famílias com cunho político entre os cordeiros e os leites, onde uma família exterminava a outra simplesmente para o poder, pelo poder e com o poder, somente para isso. Então, eu venho aqui fazer um paralelo e denunciar a seriedade que está ocorrendo em Contagem. Contagem está virando um barril, se já não está, um barril de pólvora. Falo isso pela experiência do passado, da minha militância profissional e o que o meu cliente, o senhor Alailton Brito, está passando. Chegaram na frente da residência dele e encheram a casa dele de bala, ameaças constantemente, simplesmente porque ele anda denunciando as mazelas dos administradores de Contagem. E ainda, a apropriação do dinheiro do erário do município. Isso é muito sério. E pegando em cima disso aí, o respaldo do que o coronel deixou aqui. Agora não é problema de Contagem, é problema do Estado. E isso não pode acontecer em Contagem. É inadmissível. Se resolver, vamos dizer assim, as desavenças ou visões opostas, ou visões diferenciadas sobre a política de Contagem, não se resolve na bala. Se resolve com democracia, com responsabilidade e com respeito ao adversário. Fica aqui o recado. Peço às outras autoridades aqui presentes. Vamos caminhar junto, mas que agora não seja somente problema de Contagem, seja problema do Estado. E peço, vossas excelências, a intervenção dos órgãos instituídos para tomar providência antes que esse barril exploda. Agradeço muito a atenção de todos e as pessoas aqui presentes e a excelentíssima composição da mesa. Okay. Boa tarde. Ok, muito obrigado. Senhor Tiago de Almeida, da Feirinha do Paraguai. O próximo será o senhor Carlos Costa. Se quiser já ficar esperando ali, a gente agradece. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos aí da Assembleia aí, aos nossos amigos do Libertas. Estamos aí junto aí também com essa equipe aí toda aí. E eu vim aqui a representar a feira também, porque a gente não consegue entender como o prefeito consegue fazer isso com a cidade e não ser impuno. Ele hoje, ele tem feito o que ele quer, quando quer, da forma que quer, sem respeitar o povo, e não tem sequer uma pessoa responsável hoje dentro do município para enfrentar esse prefeito. Como o Cleitinho falou, ninguém.
pode fazer sequer alguma coisa sem ouvir a voz do povo, porque foi o povo que colocou ele lá. Hoje nós temos, hoje, lá dentro da feira, hoje, mais de 500 famílias, somos geradores de mais de 2 mil empregos, diretos e indiretos, sabendo que os 5 hoje, que antes, Contagem era conhecida por maior número de empresas, onde essas empresas foram embora, 53% da arrecadação hoje é de comércio. E hoje, o Eldorado é o que é, um polo ali turístico ali, a Feira do Paraguai, que é patrimônio cultural. E um simples fato hoje, o prefeito Alex, ele vem nos tirar dali, para simplesmente construir uma praça. Onde mais tem hoje na cidade de Contagem são praças, gente. Praças e praças mal cuidadas, virando lugares, sabe para quê? Para moradores de ruas. Cracolândia. Lugares onde hoje você passa, hoje tem lixos e mais lixos. Até quando esse prefeito vai ficar impune, gente? Até quando a cidade de Contagem ela vai ser desenfreada? Nós hoje estamos aqui hoje para participar junto hoje com Libertas aí, manifestando também o IPTU. Isso, eu ouvi ele passando lá e falando que não ia voltar com o IPTU, e voltou com o IPTU de novo. Na mesa com ele, ele falou assim, que são 206 camelô? Ele não lembra que os camelôs são pais de famílias que estão ali lutando pelo seu sustento. Meu pai mesmo, vou falar para você, ele não tem condição de pagar o IPTU dele. E tá lá, perdendo lá o seu nome, perdendo a saúde. Meu pai tem 65 anos de idade. E será que realmente, falar para você, uma cidade que nunca pagou IPTU, que empresas grandes foram embora, será que o prefeito realmente está prendendo a população? Será que ele foi lá consultar no bairro Água Branca? O que vai ser feito ali? Arrancando um asfalto novo e colocando outro asfalto para fazer imagem para a cidade de Contagem? O prefeito ele tem que passar a ouvir mais a população. Ele tem que ouvir as pessoas que estão ali. Que antes dele virar prefeito, pessoas já estavam ali trabalhando com as suas casas já, com as suas residências. E hoje ele faz o que ele quer. Para concluir. Sem cumprir o que ele foi feito na sua eleição. Eu agradeço a todos e deixo aqui só um pedido aqui que ele vem colocar nós no projeto. Um projeto bulevar. Coloca lá, prefeito. A gente no projeto. E fora IPTU, viu, gente? Sem IPTU. Fora IPTU. Fora IPTU. Mais uma vez, obrigado à casa, viu? Boa tarde a todos. Obrigado. Obrigado, senhor Tiago. Chamo agora o senhor Carlos Costa, da Liberta Minas. E já peço para a senhora Yolanda ficar a postos ali próximo da... Bom, gente, uma boa tarde a todos. Meu nome é Carlos Costa e eu também sou um dos coordenadores do Movimento Libertas Minas. Bom, como já disse o meu antecessor aqui, com relação ao IPTU... É uma situação assim, tão óbvia que ele foi prometido, que essa promessa foi registrada em cartório, né? Todos sabem disso. Registrou em cartório ele, juntamente com o vice-prefeito dele. E imediatamente não foi cumprida essa promessa de campanha. Então, foi uma traição muito pesada para as famílias que se encontram no momento com a sua situação financeira. As famílias estão descapitalizadas, muitos desempregados. Por exemplo, eu visitei uma família do bairro Riacho, e esse patriarca da família, que é um homem que conseguiu construir uma bonita casa, uma boa casa, e no momento ele estava desempregado há mais de 4 meses. Então, ele relatou para mim, falou, Carlos, infelizmente, eu tenho medo quando a minha mulher vai para o fogão cozinhar com feijão, porque eu tenho medo do gás acabar, eu não tenho R$80 dentro da minha casa para comprar um botijão de gás. Mas me apresentou uma boleta de IPTU de quase R$3.000. Então, para vocês verem, a situação
que esse prefeito picareta colocou a todos nós, né? Isso sem contar os nomes que foram negativados, né? Porque ele negativou o nome das famílias para fazer uma pressão, né? Para pressionar as pessoas a pagar o IPTU. Porém, ele se esqueceu que as pessoas não têm o dinheiro para pagar o IPTU. Essa é a questão. Então, gente, é conscientização de todos. Infelizmente, eu não conheço um vereador que está representando o cidadão de Contagem. Eu não conheço nenhum, eu conheço os 21, porque eu participei de todas as plenárias de 2017. Eu sei o nome de todos eles, conheço todos eles, já conversei com todos eles. E nós não temos representantes na Câmara de Contagem, de nenhuma forma, nós não temos nenhum representante. Tanto é que apresentou algum deles aqui hoje? Então, é isso aí. Vamos todos fazer uma renovação, gente. Aquela Câmara, ela tem que mudar, mas, na minha opinião pessoal, eu gostaria que ela mudasse 100%. Mas, às vezes, isso não vai ser possível. Mas é possível da gente mudar essa Câmara pelo menos 80%, 70%, quem sabe? Vamos desempregar esse bando de vagabundo, gente. Vamos colocar pessoas lá que têm compromisso com o povo. Então é isso, a minha indignação maior é exatamente essa, é a preocupação com as famílias que estão sem recurso financeiro. Então as famílias que estão sem recurso financeiro é uma grande maioria na cidade de Contagem. Então é isso aí, o meu muito obrigado a todos e vamos renovar essa Câmara de Contagem em 2020, gente, mas vamos reformar de verdade. Um abraço a todos. Chamo a senhora Yolanda, moradora de Contagem, e aproveito para comentar um pouquinho a fala aqui do doutor Carlos, que ele comentou que conhece os 21 vereadores e que não tem nenhum ali para representar o povo de fato. Só que, na verdade, cada um representa os seus próprios interesses. E para o povo representar os seus próprios interesses, eles têm que estar presentes e atuantes, sabendo o que está acontecendo. Então, aqui é a responsabilidade de todos conhecer esses 21 vereadores e fazer valer os seus interesses junto a ele. Lembrando, sempre buscando interesses legítimos. Por favor, senhora Lulana. Gente, eu sinto muita indignação, porque há 60 anos também que eu moro em Contagem, me tornei filha adotiva, me adotei como filha de Contagem. E casei, aliás, trabalhei, casei, nunca tive meu nome, paguei minhas contas em dia, agora meu nome se torna no SPC, gente, que é isso, por causa de IPTU. Meu IPTU é mais de 10 mil reais e eu sou aposentada com salário mínimo, só porque tenho dois imóveis. É muita sacanagem. Procurei assistente social, fui no aquele antigo vereador, Fredinho. Cheguei, fui no secretário da Fazenda, que é de Juiz de Fora, nem daqui, daqui de Belo Horizonte, era nem de Contagem, simplesmente nem negociou comigo. Aí eu fui obrigada a parcelar em 60 vezes. É impagável, gente. Não tem... Ano que vem vai ser mais 10 mil. Como que eu vou pagar o resto da vida para pagar IPTU? Não sou contra pagar imposto, mas que fosse justo. Aí eu estou representando aqui também todos que estão nessa situação. Eu estou tomando antidepressivo. Adoeci com isso. É sacanagem. Porque está nos escravizando, gente. Eu sou descendente dos Marra também. Meu pai não morreu rico, não, mas ele não deixou princípios só de palavra. Eu vou lá na minha terra, em Carmópolis, só de falar que é filha do Zé Marrinha, a gente ficou como assim, uma cultura também do familiar, sabe? Só de, igual vocês estavam falando aí, de ser pessoas de caráter, de cumprir com a palavra. Aí é uma coisa que eu apelo, que não tem onde apelar mais, que eu fui em todos os recursos lá, procurei todos os recursos. É isso que eu queria dizer. Obrigado, Milano. Gente,
Aí que a gente lembra que Tiradentes morreu por causa de 20% de imposto e nosso povo aceita pacatamente que nos cobrem cada vez mais, nos exijam cada vez mais, porque toda vez que aumenta-se o imposto, exatamente está fazendo, é colocando as pessoas em dificuldade, colocando, né, pessoas que já trabalharam, que já estão no momento agora de aposentadoria, e também as pessoas que estão trabalhando, trabalhando mais e mais para receber menos, porque tem que pagar esse imposto. Chamar a senhora Marcela para poder falar, e já peço também que o senhor Ciro Araújo fique a postos. Meu nome é Marcela, obrigado por essa audiência pública. Eu moro há 30 anos em Contagem e nós fizemos uma opção, eu e meu marido, onde vamos morar? Porque a gente tinha comércio em Contagem e depois aqui em Belo Horizonte. Aí fizemos opção devido à isenção de IPTU. Então, foi essa opção. Por Contagem, além de ficar mais perto da nossa loja, que ficava no Eldorado, né? E fomos. Aí, o que acontece? A Marília Campos, ela, no último ano dela, ela colocou Contagem, o IPTU, para lotes acima de 700 metros. E isso ela fez em Marília Campos, lá. E o meu lote tinha mais 700 metros. Então, desde da Marília, que depois foi o Carlinhos, eu venho pagando. Só que o IPTU meu é R$14 mil. R$14 mil, entendeu? E depois veio, todos os vereadores votaram a favor, depois outros vereadores votaram a favor. Então, a gente tem que olhar toda essa Câmara que está sendo, e todos esses... foi lá a Marília Campos, depois o Carlinho, depois esse Alex, entendeu? Todo mundo votando a favor do IPTU. Então, eu fui lá, negociei, como essa senhora acabou de subir. Eu estou inadimplente, estou tentando pagar, mas cada mês é a parcela de 300, 500, 400, 60 meses, entendeu? Então, ajuizar a ação, colocar o terreno, a casa com restrição, né? E meu nome, essas coisas todas. Então, infelizmente, o povo está sendo escravizado pelo IPTU, né? Não só pelo IPTU, mas também pelo valor do IPTU. Então, é isso que aconteceu na minha vida. E virou um inferno morar em Contagem. Minha casa está à venda, eu não consigo vender, e é assim a minha realidade, de 30 anos de moradora de Contagem. Obrigada. Uma palavra do senhor Ciro Araújo, e peço que o José Maurício já fique a postos também. Gostaria de cumprimentar a mesa, pessoa do doutor Leandro, Bartô, meu amigo Nivaldo, Carla, companheiros de muitos e muitos anos, cumprimentar toda a mesa na pessoa dessas quatro guerreiros. Mas cumprimentar as pessoas mais importantes aqui nessa audiência pública, que são vocês. Vocês, sim, são os nossos representantes, os nossos guerreiros. Eu sou Ciro Araújo. Dia 17 de julho deste ano, completaram 55 anos que eu moro nessa cidade de Contagem. Sou cidadão honorário de Contagem, de quando se escolhia um cidadão por ano. Sou formado em 6 áreas diferentes, dirigi 5 grandes grupos multinacionais, sou administrador de empresas, formado em 6 áreas. A questão aqui é IPTU. Quando a gente compra um produto qualquer, nós vamos lá na feira, na feirinha, no camelódromo, ou no Black Friday, hoje nós estamos passando por esse período, nós compramos o produto. Quando nós compramos um produto chamado Projeto Alex de Freitas, nós não, quando Contagem, eu não quero me incluir nessa, não. Quando alguém em Contagem comprou um produto chamado Projeto Alex de Freitas, comprou naturalmente o projeto. Porque a maioria não conhecia. Eu mesmo, que moro há 55 anos, não conhecia Alex de Freitas. Que, aliás, até hoje, pessoalmente, não conheço. Acho que graças a Deus.
Nem quero conhecer. E ninguém conhece quem não sai na rua. Ele tem medo de sair. É um político que não pode sair na rua. Mas voltando aqui ao projeto. Quando se compra um projeto, a gente quer receber o produto na mão. Esse produto chamado projeto deveria estar fiel como alguém comprou. Se a maioria votou, porque acreditavam, infelizmente, que ele deveria ser um bom prefeito. E não é porque é um mentiroso. Muita gente tem medo de falar isso. Eu não tenho medo de falar nada, porque eu tenho minhas mãos limpas, microfone aberto, para falar o que eu penso como cidadão. Eu dirijo 15 entidades sociais. Então, tenho essas mãos limpas para falar o que vem à minha cabeça, com coerência e respeito, sim, mas falar o que deve ser falado. Compraram uma mentira. Logo no início, no primeiro turno, ele dizendo que continuaria a isenção de IPTU residencial, que era, naquele momento, um direito nosso de 27 anos. Eu estava acompanhando com projetos sociais que sempre desenvolvi, junto ao autor do projeto naquela época, 87 para 88, dizendo que seria isento o IPTU residencial e mais ainda, por causa da lei da responsabilidade fiscal que estava se aventando, depois foi votada, ele já preocupado com isso, dizendo naquela época que não haveria, senhores, dificuldade financeira para a prefeitura, que ele estava substituindo o projeto... Só para concluir. Ele estava substituindo a demanda negativa do IPTU residencial, senhor presidente, por outros produtos, outros impostos, o comercial, o industrial e, principalmente, o ITBI, que é o ITBI mais caro que existe no Brasil, é de Contagem. Então, não houve prejuízo. E por que que esse mentiroso chegou dizendo no primeiro turno que continuaria isentando? No segundo turno, ele gravou de novo, dizendo que seria isento, e logo que foi eleito, naquele interim, naquele ato, ele comprou os vereadores, eu tenho a lista de todos que votaram sim a ele, comprou os vereadores para que nos prejudicasse. Então, não Alex de Freitas, não o IPTU, fora IPTU. Obrigado, presidente. Obrigado. Eu sou Liberta Minas. Estou desde o início no Liberta Minas. Começamos lá no início de 2017. Fora IPTU. Senhor José Maurício, e aproveito para dar o recado que as inscrições para falar foram encerradas, devido ao horário. Não, as pessoas que foram inscritas aqui vão falar, mas as inscrições foram encerradas. Se o senhor está inscrito, sim. Se o senhor não tiver inscrito... Não, não tem como, desculpa, senhor. Vou com a palavra. Boa tarde a todos. Prazer imenso estar nessa casa. E, na verdade, a gente ter a oportunidade de expressar, uma vez que pessoas do bem, comerciantes, nós que somos atacados, condenados, perseguidos na cidade por falar a verdade, por contrariar todas as mentiras, né, que o prefeito vem falando para a gente, toda essa administração pública fraudulenta, mentirosa. Eu falo aqui com muita tranquilidade, porque vivo exclusivamente do meu trabalho, 30 anos de dedicação nessa cidade, mas, antes de mais nada, meu amigo Roberto Marra, Renato, Coronel Renato, Carla, deputado Bartô, meu amigo Leandro, e os demais da mesa, Fernando. Então, assim, eu subi a escada até com mais tranquilidade, né, gente? Porque eu até dei folga hoje pro meu anjo da guarda. Porque eu estou com mais tranquilidade. Que se tivesse alguém da prefeitura, eu já teria que chamar ele e convocar de novo. Porque quando a gente chega na prefeitura e na Câmara Municipal, aquele cheiro de enxofre, né? Porque é onde existe só mentira. Onde o diabo trabalha e prospera. Então, eu vou fazer um resumo rápido, que eu teria que ter mais ou menos 60 minutos, mas não quero tomar o tempo de vocês. Que é muito documento. O tempo vago que eu tenho, eu estou investigando. Eu tornei especialista em investigar o crime organizado que existe dentro de Contagem. Então, vou fazer um resumo rápido para vocês. Que o IPTU foi criado, a gente sabe que não era para compensar nenhuma despesa que o município tinha. Ou seja, o município arrecadava o que tinha de despesa,
mantia. Não tinha como fazer obras faraônicas, como eles estão fazendo a duplicação agora da Avenida João Sérgio Oliveira. Do viaduto da João Sérgio Oliveira, essa obra de mobilidade urbana que estão criando da Pio 12, saindo lá da LMG 808, levando até o Dourado. Senhor deputado Bartô, presidente da comissão, o crime lá é tão organizado que eles estão usando recursos, 600 bilhões, e que vai chegar até R$1 bilhão, para atender os interesses das suas empresas. A feirinha do Eldorado só está saindo de lá porque um grupo de empresários articulado com esse prefeito estão tentando retirar as pessoas da feira para que as pessoas possam consumir nos novos empreendimentos que eles estarão alavancando no município. Um deles, senhor deputado, é onde seria o Iria Diniz, e o outro está próximo do Big Shop. Eu não sei se eu posso falar o nome, que é o Oiapoque, que está bem articulado com esse grupo político. Então, o que eu queria dizer para o senhor? Irá nós, comerciantes e cidadãos de Contagem, os meus filhos, ficar até 2040 endividado com R$1 bilhão, nós iremos pagar R$400 milhões só de juros dessa dívida que eles estão deixando para a gente. Ou seja, eu, comerciante, nós, contribuintes, temos que ser segregados e pagar esse imposto abusivo de um comércio que não é meu. Eu pago 10 milhões, ou perdão, cancela, 10 mil reais por ano. E, na verdade, é difícil a gente, às vezes, questionar o poder público, porque a gente toma umas catracadazinhas, né? Porque eles já mandaram lá vigilância sanitária a partir de 7 horas da noite, em plena sexta-feira, e ficaram até 9 horas, até 21 horas, e não conseguiram me prejudicar em nada, é auditor fiscal, e, por último, tentaram comprar o meu terreno. O que eu queria dizer para vocês, essa prefeitura de Contagem e todos que estão lá, a grande maioria não são de Contagem. Nós que somos de Contagem temos que lutar pelos nossos interesses e pelos nossos direitos. E não ter medo, igual meu amigo Fernando falou, de vagabundo, de marginais, de pessoas que estão usando um partido político ou seus cargos no Executivo e Legislativo para sugar recursos da sociedade, um dinheiro tão difícil que nós temos, que é trabalhar para conseguir os nossos recursos, para cuidar da nossa família. Então, termino a minha fala aqui dizendo, deputado, mais alguns segundinhos, que gostaria que as instituições constituídas para fiscalizar os partidos, o chefe executivo e legislativo, não prevarique das suas funções relevantes à sociedade de Minas Gerais e de Contagem, e que nós continuamos firmes em Contagem, trabalhando para contribuir para uma sociedade mais justa e mais democrática. Mas nós não temos o poder da caneta, só o poder do voto, e nós iremos mudar. Mas, antes disso, que essa casa possa se manifestar, por gentileza. Muito obrigado. Ok, obrigado. Com a palavra agora, senhor Genero. Genero? Genésio, desculpa. E o próximo, senhor Leidson. Você fica a postos também, por favor. Leidson. Aqui está a dinâmica do crime todo, para o senhor entender. Tá ok. Primeiramente, boa tarde. Meu nome é Genésio. Eu moro no bairro da Civargas, na região da Água Branca, há 47 anos e tenho comércio lá há 23. Boa tarde a todos da mesa aí, doutor Leandro, ao deputado Bartô, minha amiga Carla e aos demais membros. O que acontece? Eu gostaria muito mais de fazer uma observação, porque nos outros administradores anteriores a esse prefeito, a gente podia até dar um pouquinho de crédito no que diz respeito à saúde, porque eles não tinham essa receita do IPTU, como foi dito que já há 27 anos ela não era cobrada. Agora, o que acontece? Recentemente eu estive em Belo Horizonte com a minha mãe na clínica de olhos. E é muito triste, lamentável e, ao mesmo tempo, para a gente é constrangedor, ter que sair de uma cidade rica igual Contagem para ter um atendimento em Belo Horizonte, às vezes tirando até o direito de um belo-horizontino receber o seu direito à saúde, né, que é um direito de todos, e ter que conviver com pessoas de Contagem em Belo Horizonte para ter esse atendimento. Esse 1 bilhão e 200 que foi colocado aqui, que o governo de Contagem quer colocar nas obras, que com certeza não terminarão elas, haja visto com prazo, e hoje mesmo eu estive no túnel, onde que tem, quem mora lá na Água Branca sabe do que eu estou falando, tem um túnel lá que, para passar uma moto, um carro, não tem condições.
E com esse projeto mirabolante do prefeito aí, que eu tenho certeza que, infelizmente, essa obra não termina, logo ao fim da PIL 12, existe um projeto, desde o governo anterior, que seria de um viaduto. Eu faço questionamento, será que esse prefeito está fazendo algum contrato com alguma empresa de veículos que vão colocar asa em veículos para sair da PIL 12 e atravessar a BR voando? Porque não há a mínima possibilidade, com esse dinheiro do IPTU, ele fazer essa obra que ele está falando, passando pelo Conjunto Água Branca. Inclusive, é o seguinte, vai ser uma situação que vai deixar, vai causar um impacto negativo, não só nos moradores que moram em torno da Pio 12, da Teleférico Pio 12, como também nas ruas laterais, porque, com certeza, do jeito que está lá hoje, a situação que se encontra, o trânsito local lá, por causa desse bifurcamento que existe lá em cima no túnel, as pessoas, veículos, no caso, carga pesada, já passam para, né, poder sair desse tráfego intenso, para ter mais acesso à BR com mais rapidez, já usam desse artifício. Quando for feita essa obra, que não vai sair do papel, mas vamos supor que saia do papel e vire uma prática, todos os moradores em torno, todos os moradores da região da Água Branca vão sofrer um impacto totalmente negativo, porque vão ter casas abaladas, vai acabar o sossego, e, enfim, e voltando ao que foi dito aqui antes aqui, não foi consultado nenhum líder comunitário, não foi consultado sindicato de comércio, não foi consultado a população geral para essa obra. E nem uma maquete ilustrativa, fazendo com que a gente tenha conhecimento integral de toda essa obra, não foi dado a nós. Então, está aqui um manifesto, e isso tem tudo a ver com o IPTU, lógico, e é um manifesto de um comerciante, de uma pessoa que mora lá há 47 anos, que ama, que gosta de mais do que bairro. Já tive muito trabalho social no que diz respeito com escolinha de futebol. Hoje sou morador lá, atuante com muitas outras pessoas, com a gente lá. E concluir, por favor. Ok? Então, essa é a minha reivindicação, o meu questionamento, e eu espero que vocês sigam firme, não vão dar mole, não, porque quem manda em Contagem é o povo de Contagem. Senhor Cleidson. E pode ficar boa tarde a todos. Mário, por favor. Boa tarde, meu amigo Leandro, né? Coordenador do Guiberta de Minas, que, né, eu tenho uma consideração muito grande com o Leandro, porque o Leandro é um cara sério, é um dos advogados que chegou na Câmara e peitou os 20 vereadores, né? Os vereadores teve que cortar a fala porque eles não tinham resposta para o Leandro, porque eles é um bando de mentirosos, né? E falando de Contagem, o Fernandinho Diniz diz tudo, né? O Fernandinho diz tudo o que está acontecendo em Contagem hoje. Esse prefeito de Contagem é um desequilibrado, né? Voltou com esse PTU caro, só faz palhaçada, né, com o povo de Contagem, não tem credibilidade. Aí eu estou vendo aí, né, o prefeito de Contagem ontem na Câmara de Vereador mandou um projeto vendendo 28 terrenos, né, porque a gente tem que falar a verdade, porque é tudo gravado. Querendo vender 28 terrenos da prefeitura, até que os documentos, quem quiser ver, ó, você vê que esse prefeito é doido. Ele nem resolveu um problema, já vem com outro. É tudo muito rápido. Esse prefeito é totalmente desequilibrado, e a gente tem, graças a Deus, que tem o Leandro aí, tem o Fernandinho Diniz, fala a verdade, tem a cara, tem um deputado Bartô que está ajudando a gente aí, porque está difícil. O prefeito, o vereador tem medo do prefeito. Ontem na Câmara, ontem o Daniel do Irineu, ontem, falando sobre esses lotes aqui, um desespero que o vereador arrumou. Não, o prefeito mandou, eles ficam um desespero aqui na Câmara, que tem, parece que está uma loucura. Entendeu? Tudo é o prefeito, né? A Câmara está comprada. Entendeu? O Daniel do Irineu foi falar desse negócio, desses 28 terrenos que está querendo vender. Não sei para onde que vai gastar esse dinheiro, porque o terreno é dele. Está querendo vender, tem que não é dele. Ué, tá doido, hein? É isso que eu tenho a dizer. Uma boa tarde para todos. Deus abençoe. Obrigado. A palavra do senhor José Mário. E o senhor Ravilson, pode ficar a postos também, por favor.
Boa tarde, né, a toda a mesa e nosso amigo colega Bartô e todos aí presentes, vocês que deixaram suas obrigações para vir até a Assembleia para acompanhar essa luta nossa aí, que está uma luta árdua, né, lutar contra o poder, principalmente quando o poder é um poder que faz o mal, né, à população, é muito complicado. Então, bem, eu quero narrar um pouquinho aí por que que o nosso prefeito, da época que colocou o IPTU, há 27 anos atrás, o IPTU isento para as residências em Contagem, porque ele queria atrair empresas. Então, como eu, o Mauricinho e vários outros que têm empresas em Contagem, quando você vai para bota a empresa em Contagem, você gera emprego. E o que acontece? Indo nós para Contagem, todos os outros que foram na época, ele não deveria pagar o IPTU residencial, porque senão ele pagaria dois. Mas, em compensação, ele levaria uma empresa que geraria emprego e renda e a economia de Contagem cresceu. Então, hoje, ele faz essa situação com a gente aí com uma mentira absurda, né? Disse que não iria cobrar. Eu sou um dos eleitores que votei enganado. Ele me disse que não ia cobrar, registrou em cartório, falou áudio e vídeo. Então, a gente estava na expectativa, infelizmente fez isso, hoje minha consciência dói e eu estou nessa luta porque eu fui um dos eleitores que votei nele na expectativa de ele cumprir a promessa. Então, dessa forma, estou junto com o movimento dos indignados e também o Libertas, né? Estamos tentando conseguir essa isenção e estamos juntos, né? Hoje, graças a Deus, conseguimos essa audiência. Porque, infelizmente, a imprensa não divulga. Em Contagem, fizemos vários movimentos lá, manifestos, né? E nada da imprensa aparecer, porque ele paga a imprensa. A imprensa é paga, então ninguém vai. Itatiaia não vai, TV Record não vai, TV Globo não vai, nenhuma delas. Só o povo sozinha. Quando temos a abertura das portas, como aqui na Assembleia e algumas vezes na Câmara, apesar de que lá a poucos, né? Ou, aliás, um só que está à oposição, né, Maurício? Somente o Daniel. Então, nós estamos assim, órfãos de pai e mãe, né? Hoje agradecemos aí por termos tido essa oportunidade. E esperamos que seja divulgado por toda Minas Gerais e o Brasil para saber o prefeito bandido que nós temos em Contagem. Esse prefeito aí que não cumpriu nada e ainda quer prejudicar os camelôs que estão trabalhando lá e emprego diretamente e indiretamente mais de 500 famílias, correto? E ainda a Várzea das Flores, agora além do mais, quer destruir a nossa lagoa. Ela que abastece água para Betim, parte de BH e Contagem, ele quer lotear. Por quê? Para favorecer duas empresas construtoras e ele levar o dele por fora. É um absurdo. Isso aí é só um pouquinho que eu sei, viu? O resto eu vou falar. Ele tem uma casinha na Flórida, uma casinha que ele ganhou do nosso amigo Aécio Neves aqui no Hibisco. Ele tem uma casinha aqui em Capitólio, está em nome do assessor dele. Deve valer 2, 3 milhões, é nada, não, né, gente? Então, isso aí é só um pouquinho. Depois a gente conta mais e vai falando. À medida que as coisas forem acontecendo e nós ficarmos de olho vivo aí para eleger os novos vereadores e um prefeito novo que seja honesto para e que concluir. Cumpra o que ele prometeu. Abraço, obrigado a todos, né? E valeu, parabéns para vocês que estão aqui hoje. Senhor Ravilson, com a palavra, e o senhor Marcel pode se posicionar. Boa tarde a todos e todas, e quero cumprimentar o nosso deputado, que aqui dirige, e em nome dele eu quero cumprimentar toda essa mesa. Não poderia deixar de a gente citar o Leandro e a Carla, que a gente começou juntos, meu amigo de todas as horas, e inclusive eu tive com o pai dele no Senai da Manas. Então, gente, eu quero falar o seguinte, vou contribuir para isso aqui. Eu estive vereador dois mandatos. Não estive mandato completo. Por quê? Porque naquela época eu estive como suplente, e quando eu comecei a votar, até contra quem estava, tinha me colocado lá, o pessoal deu um jeito e falou, não, isso não serve para ficar aqui. Então, saí e fui
trabalhar em outros locais na administração. Depois eu tive um mandato todo, porque o povo votou em mim, eu tive um mandato completo. E nesse mandato completo, eu quero falar com vocês. É muito importante os vereadores. Vocês aqui, que eu estou vendo a grande maioria que serão candidatos, e se Deus quiser, estarão eleitos, eu quero falar com vocês o seguinte. É importante e não tem que acompanhar sistema nenhum. Não existe sistema. O sistema é a educação que você teve em casa. Aquela pessoa que é corrupta, que não é uma pessoa íntegra, essa pessoa não vai ser íntegro e nem vai ser honesta em lugar nenhum que ele tiver. Não tem nada de sistema. Você vota a favor ou contra porque você quer, e não porque o sistema te manda fazer. E, naquela época, pensaram em voltar com a IPTU, e, naquele momento, eu estando vereador, eu tive a oportunidade de conversar com os outros e nos unirmos para que isso não acontecesse ou acontecesse de uma forma que não afetou a grande maioria em Contagem. Até a gente, eu peço aí desculpas a alguns que têm assim, os imóveis um pouco maiores, que foram afetados, sim. Mas, se naquela época nós não tivéssemos nos colocado como nós nos colocamos, talvez o IPTU já teria voltado naquelas épocas. E eu quero acrescentar outra coisa para vocês. O IPTU, gente, em Contagem, é diferente de qualquer cidade. Tributo não pode ser cobrado do jeito que as pessoas querem. Nós temos um sistema de arrecadação que pode ser diferente de uma cidade de interior que não tem uma indústria, não tem um comércio. Aí as pessoas que estão em outra cidade viram para nós e falam o seguinte: aqui nessa cidade tem que cobrar IPTU, porque os outros todos cobram. Ô, gente, primeiro que o IPTU está sendo cobrado em Contagem em todos os anos. O que teve é algumas exceções, que é o IPTU das residências, igual hoje está tendo as exceções de templos, isso e aquilo. Então, nós sempre pagamos IPTU. E em Contagem não precisa de IPTU residencial, porque em Contagem tem outras formas de cobrar os tributos e de gerar receita para mover. O que falta é gestão, e se as pessoas não fizerem isto, não tentar enxugar todos os gastos de Contagem, pode pegar todo o dinheiro que está nos nossos bolsos, que não vai ser possível ainda. Então, eu peço a essa casa, em nome do nosso deputado aqui, que interfira realmente, porque ele vai ser justo não só com a cidade de Contagem, mas com todas as cidades que puder cobrar o tributo de uma outra forma, se ela tiver condição como Contagem tem. Não precisa de cobrar IPTU residencial. É essa a minha contribuição. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, senhor Marcel. Senhor Edmir, já fica a postos. Boa tarde a todos. É um prazer estar aqui nessa reunião. Eu agradeço pelo Leandro, a Carla, o capitão Renato, o coronel Renato. Conheci eles agora há pouco tempo, mas vejo a sinceridade no trabalho deles. Eu tenho um projeto que chama Realize, em Contagem, e nós estamos indignados com a situação do IPTU em Contagem, né? Nós apostamos nos vereadores que eles se levantassem para defender a população. E, na verdade, os vereadores de Contagem se uniu com Alex de Freitas. Às vezes eu marco reunião para questionar algum, eles falam assim: eu fui obrigada. Se você deve, você é obrigado. Se você não deve nada a ninguém, você pode entrar e sair com sua cabeça erguida. Ou seja, vereadores em Contagem hoje, não merece o nosso respeito, não merece a nossa honra. Nós devemos construir em Contagem uma cidade de honra e respeito. O povo está cansado. Colocar a conta para o povo pagar. E nós estamos cansados disso. Nós podemos fazer toda a diferença. Nós podemos fazer a diferença, sim. Mas nós temos que construir uma política de honra e respeito, né? Eu vejo o deputado Bartô falando, eu me alegro de ter ele como defensor também dessa causa. E juntos nós podemos fazer a diferença. Eu agradeço a todos vocês que compareceram aqui.
E olhe bem, na hora de votar, seja consciente, não se venda, não se venda, porque que vai aparecer de gente tentando te comprar e depois você vai pagar caro por isso. Muito obrigado pela essa palavra, Deus abençoe a todos. Eu gosto de falar sempre que quando a gente age com convicção, a gente pode até cometer erros, mas desde que seja convicção nossa, a gente nunca vai se arrepender. E se a gente tem valores e princípios claros, a gente sabe para onde que a gente está indo, e esses valores e princípios nunca devem ser negociados para que a gente não perca noção para onde que nós vamos. A palavra, senhor Edmir. Boa noite já, né? Quase boa noite, 2 minutos. Queria saudar aqui o deputado Bator, o coronel que está aqui presente, o Cleitinho, que teve que sair, né? Em nome da mesa, o nosso amigo Leandro e a Carla, que vem à frente dessa luta. Nós estamos aqui para contribuir com esse trabalho. Antes mesmo de tomar posse, eu me sinto com autoridade para falar, porque fui um dos apoiadores do Alex, fui coordenador, um dos coordenadores da campanha dele, e fiquei muito indignado, porque várias reuniões, uma das coisas que mais nós perguntávamos a ele era a questão do combate à corrupção e a questão do IPTU. E todas as duas, ele salientava que seria a bandeira principal da gestão dele. E, na verdade, a melhor retenção de receita que nós temos que ter é no combate à corrupção. Hoje, Contagem está do jeito que está, e várias cidades desse país, porque é desenfreada a questão da corrupção na gestão pública. E o IPTU chega a ser uma coisa perversa. Quando você escuta uma senhora dessa falar, o coração nosso fica apertado. Eu tenho uma amiga que vive todos os dias tomando antidepressivo e remédios, igual a senhora. A senhora me emocionou quando a senhora fala, porque esse governo não é simplesmente um governo que quer só arrecadar, ele é perverso, ele não pensa na população de Contagem. É um governo que está olhando onde ele pode arrecadar. Isso é no IPTU. Isso é na... Não vá pensar que esses empréstimos simplesmente é para o desenvolvimento de Contagem, mas é para atender as empresas que são aliadas ao prefeito. E nós sabemos muito bem disso, que as empresas que hoje atuam em Contagem têm uma ligação direta com a gestão. Isso é uma forma dele cada vez mais arrecadar dinheiro para os seus bosses. E quando sair dessa gestão, ele não vai morar em Contagem, porque ele não terá coragem... Para concluir. De passar... Só 2 minutos. De passar pelas ruas de Contagem. E eu peço para concluir, deputado, é necessário que provoque o Ministério Público, a Polícia Federal, a Polícia Civil, que investigue a fundo o que está acontecendo em Contagem. É necessário que essa casa, e deputado, como o senhor é, que tem pensamento novo, que tem pensamento em modificar essa nação, que a gente provoque esses órgãos, que percebemos que esses órgãos estão acobertando todas essas maldades que estão acontecendo em Contagem. E fora o IPTU, e digo mais para acabar, todo aquele
que pensa em apoiar o IPTU, em continuar com essa perversidade com o povo de Contagem, nós temos que repudiar. E fora o IPTU. Fora o IPTU! Fora o IPTU! Senhora Dailton, por favor, com a palavra. Adão. Boa noite, gente. Boa noite. Boa noite, Narra. Boa noite, Coronel Renato. Boa noite, Carla. Boa noite, Coronel Bartô. Boa noite, Leandro. Boa noite, Fernando. Boa noite, Nivaldo. Boa noite, bancada. Gente, o meu nome é Alailton Baiano, morador de Contagem há 40 anos. Sempre gostei muito de andar pela cidade de Contagem, conversar com todo mundo, ir na feira do Bamazonas, feira do Dourado. Nunca vi um povo triste, mas triste e chateado, igual o povo de Contagem está nesse momento, com esse assalto, né, esse sequestro desse IPTU, com esse quadrilhão que se formou desse vagabundo desse prefeito, com esse vagabundo desse Daniel Carvalho. Eu falo é vagabundo, presidente da Câmara, entendeu? Formaram-se um quadrilhão para nos assaltar. Você vê que o relato de uma senhora de 60 anos de idade falar um trem desse, chateado, tomando remédio depressivo. Aí você vê a saúde de Contagem. No Ressaca, o senhor morreu por negligência médica. Aí eles me contratam um tal de Heine, que nem é conhecedor da saúde, com salário de 10 mil reais para tomar conta da saúde. De Nova Contagem, morreu uma colega nossa. Deu neurisma cerebral. Ficou lá uma semana sem tratamento. Quando chegou a abrir o tampo do cérebro dela aqui, veio a óbito. E os filhos dela estavam jogados, entendeu? É isso aí. E esse prefeito, esse Daniel Carvalho, esses vereadores, o prefeito põe ração, os vereadores vão lá comer. Não respeita o povo, não respeita o povo hora nenhuma. E esse Daniel Carvalho, você faz denúncia dele no Ministério Público, e ele é dono da lei Contagem. Esse homem colocou em mim 18 processos, colocou em mim uma medida protetiva que eu não posso sair da minha casa, e o Bartô? Hoje eu sou proibido de sair da minha casa, eu sou um preso político hoje em Contagem. Se eu passo na porta da Câmara, os guardas municipais correm e fazem ocorrência. Se eu saio na rua, olha meu portão crivado de bala, ó. Meu portão crivado de bala. E esse maldito pediu minha prisão aqui, ó. Pediu minha prisão, usando da lei, abusando da lei, por 4 vezes pediu minha prisão, esse maldito. E aqui está aqui, ó. Esse ladrão, Daniel Carvalho, ladrão, vagabundo, mandou para esses dois órgãos aqui, ó. Eu até tremo de raiva, tremo. Ele mandou para o órgão aqui, ó, 1 milhão e 400, e mandou para o outro órgão, 2 milhões e 400, e lá não tem nada. E aqui, ó, ele paga documentos, não é fala não, documenta. Os funcionários dele, que nem quarta série tem, está aqui. Quem quiser ler, quem quiser ver, tirar xerox, pode. Ele paga 22 mil reais. Um cara desse, para mim, é um bandido. Agora eu queria ver, ô Bartô, o porquê que a gente faz essas denúncias. A gente faz essa denúncia no GAECO, faz essa denúncia no Ministério Público. O Ministério Público, Polícia Federal, não vai em Contagem, não vai, faz vista grossa. E esse Daniel Carvalho está ficando um homem bilionário. Bilionário às nossas custas e às desgraças do povo de Contagem, entendeu? E enquanto isso aí, nós estamos à mercê e sofrendo de Contagem. Então, gente, eu venho aqui pedir vocês que em 2020 não vamos votar nesses malditos, vamos tirar todos esses malditos, igual vocês veem o feirante do Eldorado aí, ó. Era um trem maravilhoso de ir na feira, bater papo, né? Bater papo com os feirantes, passear lá, se divertir. Hoje você chega lá, os feirantes, tudo murumbudo, tudo triste, porque preocupado de perder o pão de cada dia por causa desse vagabundo desse prefeito, com esse vagabundo desse Daniel Carvalho, com esse vagabundo desse vereador de Contagem, que não nos representa. É uma coja de bandido, uma coja de mau elemento. Eu sou te falar para você, pode me processar, Daniel Carvalho, que eu não vou te enjoar de chamar você de vagabundo, de pilantra, entendeu? É tão bom que esse Daniel Carvalho é que ele anda com segurança para a rua fora hoje, ameaçando a população de Contagem. E outra coisa que eu vou falar para vocês aqui, Bartô, fazer uma denúncia gravíssima aqui, viu? Esse Daniel Carvalho contratou uma pessoa para poder matar eu e o pai da Carla, Carla Costa. E
Fizemos denúncia na Polícia Civil, fizemos denúncia no Ministério Público e nada. Aí viemos do GAECO, agora que começou a dar uma caminhadinha, e o senhor Daniel Carvalho faz o que quer com a lei. É chamado para audiência, ele não vai. Ele está usando até a Assembleia agora de esconderijo, viu? E eu quero deixar para vocês aqui, esse é meu repúdio, e não vamos pagar IPTU, e fora IPTU, e 2020 não vamos votar em bandido. E fora, acabou! Fora IPTU! Bem, eu só vou pronunciar algumas questões, senhor Dailton, porque realmente são denúncias muito graves que o senhor e outras pessoas estão trazendo aqui. E, às vezes, a gente fica assim, tem um deputado na mesa ouvindo, ele vai agir, vai fazer alguma coisa. Eu estava até explicando aqui para o Leandro e para a Carla, que são pessoas que eu tenho mais proximidade, de como que funcionam as coisas. Uma pessoa acredita em um projeto, uma pessoa abraça aquele projeto, a pessoa idealiza aquele projeto, a pessoa corre atrás daquele projeto. E o trabalho é praticamente todo daquela pessoa. À medida que aquela pessoa vai avançando, vai aglutinando mais pessoas e o movimento vai ficando mais forte. Por que eu estou te dizendo isso? Porque vocês estão a par do que está acontecendo lá. Eu estou só participando de uma audiência. Eu só estou tendo contato com tudo isso que está sendo falado. Porque antes era só questão do IPTU para mim. Agora eu estou tendo contato com muito mais e estou vendo o que está acontecendo. Mas a diferença, quem vai fazer... são as pessoas que estão aqui e acreditam que tem que ser feita justiça, e essas pessoas vão buscar, e à medida que elas vão trabalhando, vão mostrando legitimidade pelo trabalho, vão mostrando coerência nas questões apresentadas, vão tendo cada vez mais pessoas aglutinando em volta dela e apoiando ela. Então, eu vejo muito assim, sabe, eu como liberal, sempre falo isso, sempre passo isso para frente, que a gente não precisa de governo, a gente não precisa de Estado, a gente não precisa de deputado, a gente não precisa de ninguém. A gente precisa de força de vontade, disciplina e esforço. E correr atrás sem parar. Então, é assim, eu fico vendo assim, às vezes, né? Não, estou com um deputado aqui, toma denúncia e tal, etc., né? Que foi até entregue um calhamaço de papel aqui para mim já. É, Bartô, nós espero que você faça alguma coisa e tal, etc. Na verdade, eu que espero que vocês façam essa coisa. A sociedade ela é feita por indivíduos. Eu falo muito que deputados, somos 77 aqui na casa, mais 53 na Câmara Federal, mais 3 senadores e mais 1 governador. Não são 150 pessoas que vão mudar a nossa realidade. Não são. São 22 milhões de mineiros. Então, a gente precisa, sim, de pessoas cada vez mais engajadas, cada vez mais envolvidas e lutando por aqueles ideais que elas acreditam. E isso que vai dando força ao movimento e juntando mais pessoas até vocês conseguirem seu objetivo. Então, tudo isso que vocês estão mostrando é muito sério, é muito grave. Mas depende de vocês levar isso à frente. Depende de vocês. A gente aqui, eu como deputado, eu começo a ver a prova, começo a ver, mas você não tem noção tanto de... Né, às vezes, até peço desculpa a todos que falaram aqui, que eu estou sempre mexendo no celular, sempre fazendo alguma coisa, mas, infelizmente, a vida nossa é muito atribulada. É muita coisa que chega para a gente, é muitas denúncias, é muitas causas que a gente tem que abraçar. Hoje mesmo, eu estou numa causa específica, que é para derrubar esse IPTU, o ICMS, aqui, esses 2%, que está para ser votado semana que vem. É uma causa que eu abracei, o Leandro está até me ajudando muito, está lá no grupo que eu fiz, a gente tem um grupo de ativista fazendo, ele percebe o tanto que as pessoas ajudam, mas o começo era eu só eu falando, só eu fazendo, só eu correndo atrás, só eu falando, não, gente, vamos. De repente, o pessoal começa a embalar, começa a entrar no ritmo, começa a movimentar. E hoje tem muita gente fazendo, eles distribuíram panfleto até aqui, distribuíram panfleto na região deles, outras pessoas distribuíram panfletos em outras regiões, a gente foi conseguindo mais gente apoiando, mais gente fazendo, mas... partiu de um trabalho sério, de esforço de um indivíduo que idealizou aquela ação e foi para cima. E é isso que a sociedade precisa compreender. Eu, quando falei assim, pô, você é deputado, eu conto com você, eu já jogo de volta. Eu que conto com vocês. É do povo que tem que ver a diferença, o poder emana do povo. Por causa que, com a legitimidade, a gente consegue carregar cada vez mais pessoas para atingir aquele objetivo. E essas denúncias demonstradas mostram tanto que as pessoas estão acabando com Contagem e que depende de vocês, cidadãos de Contagem, cada vez mais levar mais pessoas, cada vez mais levar mais isso para mais pessoas e trazer essas pessoas para entender que responsabilidade parte delas também. Né? Eu que estou nessa guerra aí do ICMS, né? Paro para conversar com a menina, era sábado, à noite, num bar, estava sentado lá conversando com a menina, falei com ela, olha, precisa mandar e-mail, precisa fazer as coisas e tal, etc. Ah, não quer saber, não. Aí eu olhei assim,
Já trabalhei de segunda a sexta, já fiz meu trabalho. Aí eu fico pensando assim, pô, eu trabalho de segunda a segunda, madrugada adentro, o tempo inteiro, sem parar, minha equipe está de prova, toda hora eu falo assim, não, Bartô, para um pouco. Aí eu falo, não, a gente para carregando pedra. Então eu fico vendo assim, pô, eu que estou aqui lutando, é contra o meu partido que entrou com essa medida, sofrendo perseguição dentro do partido, tendo o maior problema, né, fazendo de tudo, me matando, inclusive final de semana, trabalhando para caramba. Quando eu sento na mesa de bar, eu ouço a menina falando assim, não, já fiz minha parte, já trabalhei de segunda a sexta. E aí a gente percebe que o problema todo, né, que a gente fala que chegou, esses bandidos aí aos cargos mais altos que governam a gente, por que eles chegaram lá? Às vezes a gente vai falar política com outras pessoas, as pessoas falam assim, ah, não quero saber de política, eu tenho nojo de política, não quero mexer com isso. Aí eu falo assim, ah, beleza, também tem cara aqui, não gosto de cara, então vou parar de escovar o dente. Não é assim que se resolve. A gente tem que entender que a mudança parte da gente e que todos que estão aqui têm que contribuir para essa causa, estão mais envolvidos, estão entendendo mais e têm dever como cidadão para fazer essas coisas. Então, agradeço a Dailton aí e espero que vocês levem isso à frente cada vez mais. Meu gabinete está para apoiar vocês, como fazer uma audiência dessa, como pedir um esclarecimento. A gente sempre faz aqui alguma coisa ali que dá munição para vocês, mas essa causa depende diretamente de vocês. E eu conto com vocês para poder limpar essa parte, porque o esforço coletivo faz o esforço individual menor. E a gente, cada um, tem suas guerras aí, suas lutas. Obrigado mais uma vez, senhor Dailton. Senhora Maria... Concordo com Vossa Excelência. Uma máxima vênia, sim. É o povo que tem que tomar iniciativa, sim. Mas, repito, máxima vênia, toda a exposição de Vossa Excelência. Mas o Estado tem o dever, através dos seus órgãos constituídos, de ir à frente com esse povo. Este povo sozinho também não. Porque o poder massacra. Esses corruptos massacram. Então, o poder, os órgãos constituídos, têm que tomar a frente, sim. Não vamos jogar essa responsabilidade em cima do povo sozinho, não, que são os descamisados. Eles são descamisados. E eles massacram. Então, nós precisamos, sim, de uma atitude séria, de uma intervenção séria da Polícia Federal, da Polícia Civil, do Ministério Público. Não vamos jogar isso somente em cima do povo, não. Máxima vênia à exposição de Vossa Excelência. Mas precisamos desses órgãos interativos, impondo as suas autoridades. Obrigado pela atenção. Ok. Com urgência. Por isso que eu falo que o papel aceita tudo. Por isso que eu falo que o papel aceita tudo. A gente realmente espera que nossos órgãos tomam as devidas providências. Tem alguns órgãos que são mais respeitados do que outros. A gente vê, às vezes, até o órgão máximo do Brasil fazendo questões que a gente sabe que dá nojo para a gente. Mas o que a gente tem que fazer é se fazer presente e valer o interesse do povo. E por isso que eu jogo tanto assim responsabilidade dentro do povo. A gente vê aí países, eu sou do liberal, eu falo muito da doutrina liberal, como que um Estado menor deixa com o povo com mais capacidade. E aí o povo com mais capacidade, o poder está pulverizado, e aí sim não tem como um fazer o poder autoritário de até mesmo interferir em órgãos que deveriam proteger a gente e acabam se calando. Então, o povo tem que se fazer mais presente. Eu, como ativista, sempre nas ruas, no começo, lá por volta de 2013, 2014, eu conversei com um capitão, na verdade, com um coronel de polícia, que estava à frente do primeiro batalhão aqui de Minas Gerais, que, por coincidência, agora é o comandante-geral da Polícia Militar, Dr. Giovanni. Eu conversando com ele nas ruas, falando com ele assim, pô, esse negócio assim, aconteceu essa confusão toda e tal, etc., será que não pode dar uma intervenção militar? Aí ele virou e falou assim, o povo tem que aprender o valor que ele tem, o povo tem que aprender a força que ele tem. Se 10% do país for para as ruas, quem é o exército perante eles? Que nós, exército, com canhão, com o que for, vai enfrentar 20 milhões de pessoas? Não enfrenta. A maior manifestação que a gente conseguiu fazer para conseguir derrubar a Dilma, a maior manifestação de todas da história do Brasil,
gente levou 6 milhões de pessoas para a rua. Isso representa 3% da população. Ou seja, só 3 em cada 100 está realmente interessado, realmente tira a bunda do sofá e vai para a rua se manifestar e falar que não está certo o que está acontecendo. Né, a gente está vendo aqui essa questão tão séria, como que vai envolvendo até questão de casos de polícia, já não é nem questão de ideias, né? Ah, eu entendo que cobrar IPTU é melhor, ou eu entendo cobrar que IPTU é pior, não, a gente foi para casa de polícia já, com foto de tiro, com denúncias muito graves. E cadê a população de Contagem? Por que que ela ainda não tirou esse cara de lá? Por que que nossa população é tão fraca assim? Por que nossa população é tão pacata assim? Por que que nossa população está preocupada com o final de semana ou com o trabalho próprio? Né? Então, vale, sim, a gente se pensar e reavaliar o que que a gente está errando, o que que a gente pode fazer de melhor e como dar exemplo àqueles que estão parados. Porque eu te afirmo com toda certeza, o poder emana do povo e o povo é capaz de fazer tudo. Ok? Senhora Maria Terezinha de Jesus... Vocês, apesar que eu não os conheço, entendo muito pouco de política, fui professora primária por 25 anos, no ano de 1996, resolvi ser empresária da Supergás Brás, adquiri uma casa muito boa no bairro Inconfidentes, mas aí... eu fui obrigada a vender essa empresa por causa de assaltos, apanhar de bandido, e tenho a casa e tive que vender tudo. A casa é boa, realmente, a única coisa que eu consegui fazer para os meus dois filhos, porque eu separei, divorciei em 2004, não tenho pensão de marido, não tenho empresa, não tenho nada. Sou apenas uma professora primária com um salário de 2000 e pouco. Tenho um empréstimo no Banco do Brasil, que estou pagando desde 2016, de 14 mil, que tive que reformar a minha casa, que eu aluguei, fui morar de aluguel numa casa mais simples, para ter uma diferença no aluguel. Guardei esse um ano e meio de aluguel e não recebi. Recebi a casa toda quebrada, e tive que fazer um empréstimo no Banco do Brasil de 14 mil, conforme tem toda a documentação, para pagar, para reformar a minha casa. Hoje eu tenho uma casa boa, mas é a única coisa que eu tenho, que sobrou para mim. Não tenho pensão de marido, fui dona do Teixeira Gás, representante Supergás Brás. Ganhava muito, na verdade, mas hoje não sou ninguém, sou uma simples professora primária. Agora, eu pedi, através da assistente social Cláudia, parece que eu fui liberada do IPTU de 2017, mas recebi... em 2018 e 2019, a cobrança de quase 9 mil reais para me pagar. Assistente social que conversou comigo, que me entrevistou, foi a Áurea. A primeira foi a Cláudia. Então, eu estou com essa dívida sem condição de pagar, sem dormir, tomando remédio também controlado, porque não tenho condições, não tenho onde tirar. Essa tal de assistente social, Áurea, ela disse para mim, ah, então seus dois filhos são obrigados a ajudar você a pagar esse IPTU. Tenho uma filha casada que mora em Crucilândia, não trabalha, tem filho pequeno e vive à custa do marido. E tem um filho mais novo do que ela, que trabalha viajando, sofrendo para ganhar 3.500. E tem família, tem mulher e filho para cuidar. Como que eu vou pedir meus filhos para pagar IPTU, ajudar eu a pagar IPTU, sendo que eles não têm condição nem de sobrevivência para eles mesmos? Meu filho, em 2012, foi acidentado...
ficou internado por 18 vezes, quase perdeu a perna, hoje é quase aleijado. Tem um hematoma na perna imensa e mesmo assim trabalha para ganhar 3.500 e é pai de família. Como que eu posso pedir meus filhos para ajudar eu a pagar IPTU? Como que eu posso exigir deles isso? Agora eu tenho essa casa, estou vendo que sou obrigada a colocar à venda, que é a única coisa que eu vou deixar para os meus filhos durante toda a minha vida. Como professora e como representante Supergasbras por 12 anos, sou autêntica, não devo ninguém. E agora tenho certeza que vai colocar meu nome no SPC, porque eu estou com a dívida de quase 9 mil reais para pagar sem condições. Essa tal de Áurea, que é para assistente concluir. Social lá da prefeitura, me entrevistou, ligou para mim no meu telefone celular, me entrevistou em outubro e foi negada para mim o pedido de remissão para este imóvel. Tenho que pagar esse IPTU. Então, o que é que eu faço? Eu estou com toda a documentação pronta. Hoje, eu ia procurar um advogado da Defensoria Pública, seja de Belo Horizonte ou seja de Contagem, para me defender, porque eu não quero sujar meu nome e não quero perder a minha casa, porque durante toda a vida comecei a trabalhar novinha como professora primária, ganhando pouco, resolvi ser representante Supergasbras. Fui. Foi maravilhoso. Para concluir, adquiri essa casa, mas fui obrigada a vender o depósito que fica na Benjamin Guimarães com meu nome, T. Teixeira Gás. Maria Terezinha Teixeira Silva Casada. Divorciei por falta de juízo de marido. Perdi tudo. Hoje eu sou sozinha, com dois filhos sem condições e ganho apenas R$ 2.200 e poucos reais como professora primária. E estou com a dívida do Banco do Brasil para reformar a minha casa, que vai terminar. Ainda tem 36 meses que eu tenho que pagar R$ 441,30, que tira do meu salário, que é 2.000 e pouco. Fico com R$ 1.900 para viver, pagar a luz, água, comida, remédio. E hoje eu sou uma pessoa... Senhora, para concluir, por favor. Não tem saúde boa. Porque estou debilitada de saúde devido a apanhar no T. Teixeira Gás, quando eu fui empresária, apanhar de bandido. Apanhava para parar no hospital. Para hoje eu ter essa casa. E tenho certeza, por causa do Alex, esse bandido, eu vou perder a minha casa, vou sujar o meu nome, que eu nunca sujei. Agora eu estou atrás de um advogado que possa me ajudar para mim não pagar IPTU. Para mim, não, meu nome não sujar, porque eu nunca sujei meu nome por nada desse mundo. Um advogado que me ajude, porque eu não quero perder a minha casa, que foi a única coisa que eu consegui fazer para os meus filhos. Hoje, a minha filha não trabalha, porque ela casou, mora no interior, e meu filho viaja sofrendo, sofrendo, sofrendo com a perna toda machucada, toda danificada. Agora, ele ganha pouco, eu não ganho nada, eu ganho 2.000 e poucos reais. Então, por causa desse Alex, eu estou perdida. Estou com a dívida para pagar de IPTU, que não paguei e não tenho condições de pagar. Tem casa boa, fiz quando eu era gente, quando eu era empresária da Supergasbras. Fui honesta, sou honesta, não estou mentindo, não tenho condições de pagar mais nada. Senhora Maria Terezinha, essa questão que a senhora está expondo, e pegando um pouco do gancho da fala do deputado Bartô, às vezes, deputado, só do senhor abrir oportunidade para as pessoas exporem os seus sentimentos, isso já é um papel da Assembleia que o senhor está cumprindo, né? E a gente sabe que não vai conseguir resolver a questão do IPTU ou contratar um advogado para
para a senhora Terezinha, ou então resolver o problema de polícia. Mas só das pessoas poderem vir aqui e denunciar, o senhor está cumprindo um grande papel. Senhora Terezinha, nesse momento, não é possível nós suspendermos ou impedirmos o prefeito de inscrever o nome da senhora no SPC e o Serasa. A senhora não deve se sentir devedora, porque quem é devedor é o Alex, que foi num cartório e registrou uma promessa de que não cobraria IPTU. Nós fazemos reuniões nos bairros a partir de janeiro, da segunda quinzena de janeiro, nós vamos retomar as reuniões. Depois eu vou passar a reunião para a senhora. A senhora caminha com o movimento, tá? Nós não estamos prometendo nenhuma fórmula mágica, muito pelo contrário, esse engajamento, essa luta. Então, convido a senhora a vir conosco e a senhora vai ficar mais tranquila. Quando a pessoa está sozinha, gente, igual uma ovelha que está perdida do rebanho. Quando a pessoa está sozinha, ela se sente fraca e com medo do lobo mau chamado Alex de Freitas. Se você vier caminhando com o movimento, você vai ver que tem outras pessoas com o seu problema. 75% da população em 2017 estava com o mesmo problema da senhora. Exatamente, não seja presa fácil do prefeito, tá ok? E para encerrar com a palavra, o senhor que pediu... Boa noite a todos. Sua Excelência, muito obrigado por essa fala. Estou a cumprimentar a todos vocês. E eu vou aproveitar um deixa aqui do Marra, né? Ele disse o seguinte, que nós devemos pegar a vassoura. Existem duas vassouras, que ele disse. Uma boa que varre e a outra que deixa as coisas para trás. Aqui nós somos moradores de Contagem. Mas todo ano nós não pagamos IPTU. Então chegou a hora. Vocês falam que não votam no cara, criticam o cara. Ele candidato e vocês vão lá e votam no cara. Poxa, vamos aproveitar a vassoura que varre e parar de votar nesses caras. Porque todo ano é a mesma história. Que eu vou fazer trabalho, escola, saúde. Chega, gente, para. Esse ano tem sangue novo em Contagem. Tem sangue novo. Pelo amor de Deus. Eu sou de Contagem, moro em Contagem, tenho família em Contagem. Tem sangue novo. Vocês vão ver quem é honesto, trabalhador e sério. Chega daqueles. Aqueles. São o mesmo todo ano. Toda eleição é os mesmos. E vocês votem. Mudança só para porcaria. Então, vota, aprende. Tem sangue novo esse ano. Tem sangue novo. Por favor, pense direito aí. Obrigado a vocês. Obrigado, Sua Excelência. Obrigado. Consideração finais do senhor Fernando. Gente, boa noite. A gente está saindo porque eu estou preocupado, porque a moça falou que o estacionamento fecha às 7 horas. Agradecer ao Mauricinho, ao Cleide, que a mim dirigia a palavra, ao deputado, né, o Bartolomeu, o Cleitinho, o nosso líder aqui, o doutor Leandro, Carla, coronel ali, que entendeu muito bem o que eu falei. O meu amigo Roberto Marra, que tem 400 anos que eu conheço, ele há bem tempo já. A turma boa. Então, a gente que é nascido e criado, né, Edmir, a gente sabe o que Contagem está passando. Eu fiquei indignado com essa senhora falando. Não é demagogia, não. Viu? Quem tem mãe entende perfeitamente. Eu já perdi minha mãe. Eu fico imaginando se fosse com minha mãe. Isso é um canalha, um vagabundo, ladrão, eu repito, bem alto, que é um bandido, está na prefeitura de Contagem. Eu acho, sabe por quê? Eu aprendi uma coisa, Roberto. Você conheceu meu pai e minha família toda. A gente, quando tem filho, se você caiu no buraco, você tem que tampar o buraco para o seu filho não cair no mesmo buraco. Ele é o contrário, ele abre uma cratera para todo mundo. O cara foi criado lá no Imbiruçu, pobre, não tinha uma esteira para o seu filho, nem esteira de ginástica, não. Aquele negócio que tinha de... Como é que chama aquele negócio? Para você deitar naquele trem. E, de repente, vira prefeito, ganha a prefeitura de Contagem por uma molecagem do Aécio Neves, que eu falo bem claro aqui, que botou uma merda na prefeitura de Contagem, e eu avisei para ele, o Tancredo era amigo do meu pai, mas esse cara não é amigo da gente, não. Ele escangalhou a Contagem, encheu a Contagem de carro comissionado, deve ter em Contagem umas 3 mil pessoas ganhando 14, 15 mil, não tem nada a ver com Contagem.
Quer dizer, isso é uma sacanagem. E vendo a senhora falando, aquela outra senhora falando, isso é um absurdo que vem acontecendo em Contagem. Será que... Eu falo mais. Eu já entreguei... Nós entregamos 71 denúncias no GAECO. Vai dar problema, sim. Eu estou vendo o baiano falando aqui que está pedindo licença à Câmara para vender. Se vender, o vereador vai ser preso, deputado. Já está avisado, você sabe disso. Eles estão brincando com a população de Contagem. Espero que o senhor assuma isso aí, entenda perfeitamente o que está acontecendo. Chega de bandidagem de Contagem. Muito obrigado a vocês, fiquem com Deus. Obrigado, Zé Mário, a turma toda. Boa noite para todos, fiquem com Deus. Tchau. Roberto Mar, para encerrar. Deputado Bartô, parabéns por abrir esse espaço na Assembleia para que Contagem pudesse trazer essas angústias que nós estamos vivendo. Eu citei a minha pessoa, que eu precisava de um imóvel, não tive o dissabor que essa senhora está passando, mas tive a dificuldade também de conseguir um imóvel em condições que eu pudesse me abrigar em Contagem. Sei de, no mínimo, 100 casos como essa da senhora e a outra dona lá. A saúde das pessoas está abalada em função disso aí. Uma fala do senhor aí, para encerrar. Contagem, através do Libertas. A união das ovelhas faz o lobo dormir com fome. A união das ovelhas faz o lobo dormir com fome. É atitude. Para finalizar, Leandro, com as últimas palavras. Eu queria trazer nesse final uma frase de Dom Pedro II. Já naquele tempo ele dizia: enquanto se puder reduzir a despesa, não há direito de criar novos impostos. E, obviamente que nós conhecemos Contagem, sabemos que tem muito espaço para reduzir as despesas. A situação que nós estamos prevendo na nossa cidade, ela não é uma situação tranquila. O IPTU não é bom. A cobrança de IPTU está impedindo as pessoas que fundaram os bairros de morarem nas casas que elas mesmas construíram. Essa é uma realidade. E eu digo a vocês, se ganhar para prefeito ou para prefeita, as mesmas pessoas desse grupo político, ou que compõem com Alex de Freitas, vocês podem ter certeza, as pessoas que hoje estão isentas, todas vão pagar IPTU. Então, se você está assistindo essa audiência pública, se você não veio aqui, às vezes acha que a cobrança de IPTU não é um problema seu, se o Alex ganhar a prefeitura de novo, se a Marília do PT ganhar a prefeitura de novo, se o professor Irineu ganhar a prefeitura de novo, toda a cidade de Contagem vai pagar IPTU num valor altíssimo. O IPTU é um aluguel da casa própria. O IPTU em Contagem está desvalorizando os nossos imóveis. O IPTU residencial não foi cobrado para compensar nenhum tipo de imposto, nenhum tipo de receita. Pelo contrário, o prefeito aumentou o IPTU comercial, atualizou os cadastros das taxas, né, das placas de publicidade na cidade. E, com certeza, se nós deixarmos esse prefeito continuar, ele vai criar outros tributos. Na história da cidade, o IPTU sempre foi compensado, sempre foi utilizado como desculpa para aumentar outros tributos. E agora ainda querem colocar sobre os nossos ombros o IPTU residencial? Não podemos aceitar. Mas existe uma esperança. A população de Contagem está acordando. Nesses anos, nós não nos calamos. O prefeito achou que esse movimento iria durar 3 meses, 4 meses, achou que iria nos desgastar e Contagem segue firme. Isso é uma demonstração de que agora, em 2020, esse prefeito irá sucumbir. Eu não tenho dúvida nenhuma disso. Então, vamos continuar firmes na luta. Não é fácil, nós somos todos voluntários, mas nós iremos vencer. O bem tem que prevalecer. Se nós não acreditarmos nisso, então não tem mais como nós prosseguirmos. E é com essa fé que nós vamos adiante. Eu vou concluir já, peço ao deputado coisa de 5 minutos, mas no início nós temos uma grande dificuldade de fazer diferente do que está acontecendo na nossa cidade. E você ser um ativista hoje em Contagem é quase como um crime, como o próprio baiano trouxe aqui um fato muito grave. No início do movimento Libertas Minas, eu sofri uma grave acusação, gostaria de pedir o deputado
poucos minutos para poder ter o meu direito de resposta, porque na Câmara já pedi várias vezes e a Câmara não deu o meu direito de resposta. O vereador Ivair Soalheiro, numa sessão após a qual eu acabei de discursar, ele levou um boletim de ocorrência lá no plenário da Câmara e falou que eu era um criminoso e que eu tinha dado um golpe na minha própria mãe. Em primeiro lugar, isso é uma mentira. Nunca tive nenhum problema com a minha mãe. Nós temos uma família muito unida, uma família ótima, as pessoas que nos conhecem. Minha mãe está até aqui presente, apoiando. Não é? Se você quiser vir aqui, mas não sei se é possível, quebrar um pouco o protocolo. Não é? E ela está aqui conosco na audiência pública. Isso foi uma grave acusação e uma mentira. E eu acho que a política não pode descambar para esse campo. Nós devemos fazer um debate de ideias, nós precisamos ter firmeza. Eu não tenho vergonha de nada, muito pelo contrário, muito orgulho do meu passado, do meu presente. Não é? Sou uma pessoa muito firme nas minhas posições, nas minhas convicções. Da mesma forma que eu sou aqui, sou nas audiências com juízes, com procuradores, com o Ministério Público, com os outros colegas advogados. Não é? Essa questão, não existe nem fundamento para essa acusação relacionada à minha mãe. Né? Mas ele trouxe um boletim de ocorrência de quando eu tinha 19, 18 anos, que um policial quis me extorquir numa situação em que eu era empresário, tinha 5 empresas, ele quis me extorquir e eu me recusei a pagar propina. Se fosse o Ivair Soalheiro, provavelmente teria pagado a propina, mas eu não aceitei. E nessa oportunidade, o policial me conduziu para a delegacia, não é? E depois, obviamente, ele tinha uma testemunha, depois esses fatos foram esclarecidos, eu movi um procedimento específico, não é? Na justiça, essa testemunha foi ouvida, desmentiu tudo que ela tinha dito na delegacia, foi provado que era um depoimento falso, esse policial, posteriormente, foi excluído da Polícia Militar por vários crimes que ele tinha cometido, inclusive o crime de extorsão. E o mais grave, o meu acusador, o Ivair Soalheiro, que hoje é secretário do Alex de Freitas, ele sim já foi preso em flagrante. E eu estou aqui para trazer essa informação. Ele tem o Infopen 50194, Ivair Nunes Soalheiro, foi preso em flagrante na primeira delegacia de polícia de Contagem pelo crime de homicídio na forma tentada do artigo 14. Foi preso, foi admitido no Infopen no dia 31 de outubro de 2003. Então, se alguém quiser consultar o processo, 00790304739-6, 00790364829-3, 00790306-4819-4. E esse fato tem sido... Eles pegaram esse boletim de ocorrência falso, que eu... Inclusive, boletim, o policial pode escrever o que ele quiser, não é? Hoje eu sou servidor da Secretaria de Estado de Segurança Pública. Se eu não tivesse uma reputação ilibada, não poderia estar lá. Quero dizer que tenho muita coragem para enfrentar tudo e muito orgulho do meu passado, porque tive firmeza para enfrentar uma autoridade com 19 anos e os policiais, tem muitos policiais honestos, mas há também policiais truculentos. Diferente desse vereador, que foi preso pelo crime de homicídio, está aqui, auto de prisão em flagrante lavado, por coincidência, até por um delegado que foi meu professor na Faculdade de Direito. Então, quero dizer para ele que se ele achou que iria se esconder atrás da imunidade parlamentar, infelizmente eu não posso processá-lo, porque ele disse da tribuna da Câmara e está imune. Mas eu tenho coragem de reverberar e de discutir essa questão na prefeitura, aqui nesse âmbito, não é? Para que ele veja que eu tenho coragem, muito pelo contrário, tenho muito orgulho do meu passado. Tem uma senhora do Novo chamada Giza Andrade, que está usando isso para me denegrir, espalhando para as pessoas do Novo que eu sou criminoso e coisas do tipo. Então, que ela saiba também que estou citando aqui não é a conduta do partido, segundo ela prega os princípios, e que ela mude a conduta dela, parta para um debate de ideias. Isso é que é importante, nós temos muito que discutir na nossa cidade. Não é? Ontem tivemos que prender um funcionário do cerimonial da prefeitura que quis nos desacatar, e ele teve que sair da reunião e foi escoltado pela Guarda Municipal antes que a Polícia Militar chegasse. É isso que nós enfrentamos na cidade, gente. Eu estou trazendo esses fatos aqui para vocês verem que nós estamos suando sangue para manter essa luta, porque nós acreditamos na isenção do IPTU. Isso aqui não é uma brincadeira, não é um discurso eleitoreiro, não é? Nós poderíamos estar nas nossas casas e fazer um discurso fácil, grava um vídeo aqui, um vídeo ali, mas não, nós estamos enfrentando uma barra pesada.
Já concluindo, presidente, o Alaiuto Baiano trouxe esse depoimento de que ele foi contratado uma pessoa para ameaçá-lo de morte. Isso não é falácia do Alaiuto Baiano, não. Eu estou aqui, eu estou acompanhando esse procedimento do Ministério Público. A pessoa que foi contratada, ela procurou depois o Baiano e disse que estava arrependida, que era evangélica, e ela confessou, eu quero ler o trecho aqui, que o vereador presidente da Câmara, Daniel Carvalho, teria contratado o chefe da segurança dele para ofender a integridade física do Baiano e do pai da Carla. Olha o que ele diz: que o declarante foi comunicado do direito constitucional de manter-se em silêncio e de ter assistência de advogado, dizendo que responderia as perguntas, que conhece Carlos Antônio Cardoso Costa e Alaílton Brito Alves, este último pelo apelido Baiano, que o declarante sabe que tais pessoas noticiam situações erradas da prefeitura através de denúncias pelo WhatsApp, que tais denúncias são referentes à falta de limpeza urbana, obras inacabadas, promessas do prefeito eleito que não foram cumpridas, que o declarante deseja esclarecer os fatos que conhece, porque é pessoa evangélica e, apesar de ter registros criminais anteriores, quer viver em paz com sua consciência, que o declarante trabalhava para Aldemar Filho, que é o segurança do Daniel Carvalho, como pedreiro na residência deste, localizada em Betim, que é o Aldemar, é guarda municipal de Contagem, atualmente segurança pessoal do presidente da Câmara Municipal de Contagem, Daniel Carvalho, que manteve uma conversa com o Aldemar em data que não sabe precisar, mas com certeza no ano passado, no qual o Aldemar prometeu um emprego de vigia em obras da prefeitura, que Aldemar, então, pediu ao declarante para comparecer na Câmara Municipal, orientando a ficar atento aos manifestantes, que pediu especial atenção na pessoa de Baiano, de Carlos, uma filha de Carlos, de nome Carla Aparecida. Que Aldemar disse para o declarante que, caso as pessoas tivessem alguma reação no ambiente da Câmara, era para o declarante agredi-los. Que Aldemar disse, se tais pessoas saíssem da porta para fora da Câmara, o declarante poderia fazer qualquer coisa, inclusive matar. Tá, foi prestado perante o Ministério Público de Minas Gerais, Procuradoria de Justiça Especializada no Combate aos Crimes Praticados por Agentes Públicos Municipais. Foi prestado pelo senhor, já até juntei no procedimento, pelo senhor Ezequias Marcelino de Araújo. Houve tumulto no ambiente em protesto em relação à cobrança do PTU, que havia mais pessoas. Nessa ocasião, o declarante abordou o Baiano e lhe deu um soco no rosto e um chute na barriga. Que isso aconteceu do lado externo da Câmara, mais ou menos uns 50 metros do prédio da Câmara. Que os manifestantes foram empurrados para fora do prédio por seguranças da casa. Que só o declarante agrediu o Baiano. Que falou para o Baiano para ele tirar o pé de lá, porque senão poderia ter até morte. Que Baiano não reagiu, ficando com medo, dizendo, não faz isso comigo, pelo amor de Deus, saindo do local. Que ao chegar na Câmara, Aldemar perguntou ao declarante o que teria acontecido, tendo o declarante dito que apenas deu um soco no rosto e um chute na barriga do Baiano. Que Aldemar pediu ao declarante para ir embora para casa e que na próxima reunião da Câmara iria ligar para o declarante caso o Baiano aparecesse de novo no local. São trechos do depoimento. Estou dizendo isso para vocês porque quando o Baiano me contou isso, que essa pessoa iria confessar, eu até achei, falei, Baiano, é uma acusação muito grave, mas a pessoa foi ao Ministério Público e prestou esse depoimento. É isso que nós temos enfrentado. Então eu peço a vocês que, como Roberto Marra contou a história de Contagem, nós precisamos abraçar essa cidade. Nós precisamos não deixar, não permitir que cheguem forasteiros, porque os candidatos a prefeito que estão surgindo nem moram na cidade. Nós temos vereadores em Contagem que não moram em Contagem. Não é? A pessoa mudou para Contagem semana passada para poder... Quase todos os secretários não moram em Contagem. Nem com esse movimento eu aprendi a amar Contagem. Às vezes a gente dizia assim, eu quero morar em Belo Horizonte. Muita gente diz, acha que Contagem é um subúrbio de Belo Horizonte. É o contrário. Belo Horizonte é que vai se transformar em desenvolvimento, em termos de desenvolvimento, em um subúrbio de Contagem. Porque Contagem vai ser diferente e sem cobrar IPTU. Nós vamos mostrar que essas ideias liberais funcionam e que é o dinheiro na mão do povo, é a dona de casa comprando no supermercado que faz a diferença na cidade. Fora IPTU! Sim. Nós estamos representando praticamente 700 mil moradores de Contagem, mais de 300 bairros. Essa união, eu estou propondo enquanto líder comunitário de 15 entidades sociais, pedindo aos nossos pares e nos líderes.
Eu conheço o Leandro, Carla, Mário, o Movimento Libertas tem cerca de um ano. Foi logo após as minhas eleições, eu acho, que a gente se encontrou numa manifestação, antes da manifestação, inclusive, que a gente fez a reunião, né? E o que eu tenho a dizer é que toda a conversa, todo o contato com essas pessoas sempre foi de altíssimo nível, nunca houve um pedido indecoroso, nunca teve nada, sempre mostrando esforço, sempre mostrando o que quer fazer, e por isso que eu estou junto aqui com vocês. E digo mais, é de pessoas assim que a gente precisa. Essas ameaças, esse jogo sujo, acontece o tempo inteiro. Acontece o tempo inteiro. Hoje mesmo, um apoiador veio até o meu gabinete, estava fazendo uma reunião, ao sair da reunião, ele virou para mim e falou assim, não, Bartô, noto com dó de você, tem que comprar aqui uma folha de arruda, não sei, etc. Como é que você aguenta, como é que você aguenta? Assim, a gente que é político, a cabeça funciona de outra forma. Porque ameaça, eu já sofri ameaça, já sofri atentado, já sofri denúncia falsa em injustiça, já recebi uma advertência agora do meu partido, entendeu? Por questão de... Tudo questão de que você quer fazer o que é certo, você vai enfrentar problemas, mas o mais importante é que a luta é válida. E se a gente morrer hoje, amanhã ou daqui a 20 anos, isso significa nada perto da eternidade e que é para lá que a gente vai. Então, gente, seguimos em frente. Obrigado a todos. Dou por encerrada a sessão.